Muito boa noite, amigos da FMF TV. Sejam bem-vindos à sétima rodada do Campeonato Mato Grossense de Futebol. Nessa noite, encalorado aqui no estádio Engenheiro Lutero Lopes, cidade de Rondonópolis, para União e Primavera. União que vem numa bela campanha, invicto, 5 vitórias, 1 empate. Hoje tenta manter essa invencibilidade contra uma equipe difícil, que já visitou aqui a outra equipe da cidade, o Águia, e venceu pelo placar de 2-0. E hoje também tenta a mesma façanha, conseguir um resultado positivo e subir mais na tabela de classificação. Lembrando que se União vencer a partida, ele tem 16 pontos, iria a 19. Se ele alcançar nas duas últimas rodadas 22 pontos, ninguém alcança mais ele. Mesmo o Cuiabá, que vem aí com 12 pontos, vencendo todos os seus jogos, não atingiria esse número, o que daria vantagem na reta final para a equipe fazer as disputas dentro de casa com mando de campo. Ao meu lado já aposta toda a equipe da FMF TV para trazer a melhor cobertura para você. Ao meu lado, Pedro Lima, que traz aí o seu primeiro boa noite e também trazendo daqui a pouquinho as escalações das duas equipes para o jogo dessa noite. Boa noite, Pedro, satisfação em trabalhar com você. Muito boa noite, Jânio Silva, boa noite aos amigos ligados na FMF TV. Como você já falou bem aí nessa abertura de jornada, um jogo aí que tem o líder da competição com um 100% de aproveitamento dentro aqui do Lutero Lopes, apenas um empate fora de casa contra o Primavera, que tem apenas uma vitória no campeonato, mas é o time que mais empatou junto com o Cuiabá, 3 empates, então é um time que pouco perdeu e teve a sua melhor o seu melhor dia no Campeonato Mato-Grossense aqui no Lutero Lopes, vencendo a academia, né, naquela partida num sábado à tarde. Então hoje, quem sabe, pode tentar surpreender a equipe do Colorado, o torcedor vai chegando no estádio, Jânio, o torcedor vai chegando aqui também na FMF TV, no chat do canal da Federação no YouTube, e o União tem da primeira fase. Promessa de um grande jogo, 10 pontos separam as equipes na tabela de classificação, mas dentro de campo a gente sabe que tudo pode acontecer, o Primavera vem aí pra tentar surpreender e se afastar desse Z2 aí que já começa a incomodar. Daí, a primeira participação do Pedro Lima, que daqui a pouquinho volta trazendo as escalações das duas equipes. Cinegrafista com essas imagens maravilhosas, é o Varley do Wesley, abraçando o Lúcio do Olhar Esportivo, ao vivo MT, também participando dessa grande jornada esportiva, abraçando sempre ele da FMF TV, Campeonato Mato Grossense cada vez melhor, Aaron Dresch, presidente da Federação Mato Grossense, fazendo um excelente trabalho. Em nome dele, cumprimentando, não importa o lugar que você esteja, no Brasil, no exterior, seja bem-vindo, internauta, participe conosco, mande aí os seus comentários, fale placar do jogo no decorrer, no andamento do jogo. Pedro Lima estará trazendo aí ao vivo a sua participação. Eu quero abraçar a Maria Helena, esposa do Vilmar, lá em Sinop, ligada, já mandou mensagem que está nos acompanhando através da TV, a FMF TV. Também o Vilmar, seu marido aqui no Buriti, quem está também nos acompanhando é o José Francisco, diz que não perde um jogo, Carlos Rufino, ex-presidente do União, galera aqui de Rondonópolis que acompanham as equipes do Campeonato Mato Grossense. Exato momento que você já tem imagens da equipe do União, o vermelhinho entrando em campo, de branco está vindo lá a equipe do Primavera, aproveito para chamar aí o Pedro, trazendo as escalações das equipes. Vamos lá, Jânio. As equipes que já estão entrando em campo para esse confronto, o time do União, que é o mandante, escalado aí pelo técnico Luciano Dias, vem com camisa 1, Caio, 2, Índio, 3, Lucas Silva, 4, Marcão e 6, Fabinho, a zaga ali titular do Colorado. No meio campo, camisa 5, Geandro, 8, Tomás e 10, Thiago Primão. Mais à frente tem o camisa 7, Danielzinho, 9, Padu,
11, Douglas Natan, o time do Luciano Dias, líder mais do que nunca, isolado do Campeonato Mato Grossense, isolado também esse jogo aqui no Lutero Lopes. É, né, Jânio? Ontem, hoje teríamos também Dom Bosco e Misto lá no Dutrinha, jogo que foi adiado para a próxima quarta-feira pela impossibilidade do estádio da capital receber o confronto. Então, União já escalado dentro de campo. Daí, portanto, entrando o Vermelhinho com Caio, Índio, Lucas Silva, Marcão e Fabinho, Geandro, Thomas e Thiago Primão, Danielzinho, Padu e Douglas Natan. Essa é a equipe do Vermelhinho. Adversário Primavera, todo de branco ali, meias brancas, calções brancos, camisas brancas, também escalado e definido pelo seu treinador, Pedro. Vamos lá, o time do Primavera, Atlético Clube, escalado pelo técnico Bruno Teixeira. Vem ali posicionado com camisa 1, Adilson, goleiro. 14, Gabriel. 4, Matheus. 16, Alisson, Thiago. E 6, França. No meio-campo tem o 7, Pita. 8, Vinícius. E 10, Caio. Mais à frente, 18, Mendes. 17, Rainer. E 9, Matheus Alex. Tem, portanto, Adilson, Gabriel, Matheus, Alisson, Thiago e França. Pita, Vinícius, Caio e Mendes, Matheus Alex e Rainer. Essa é a equipe do Primavera. Trio de arbitragem também definido aí pela Federação Mato Grossense de Futebol. Escalado para apitar esse jogo. Quem é os homens do apito aí, Pedro? Vamos lá, o árbitro da partida é o Pedro Henrique Pio de Jesus, de Cuiabá. O assistente 1, Renan Antônio Angelim Rodrigues, de Paranatinga. Assistente 2, Maciel Barbosa dos Reis, de Rondonópolis. E o quarto árbitro, André Melo Moura, também aqui de Rondonópolis. Tá aí, grande expectativa, União invicto, a equipe do Primavera tentando buscar e se firmar mais ainda na tabela de classificação. Jogão de bola que você acompanha aqui pela FMF TV, não vai perder um só lance e você pode participar, interagir conosco no andamento do jogo. A gente vai estar divulgando aí a sua participação. Como o Pedro afirmou, a torcida do União faz a festa, né? Tem o pessoal ali que faz ali... Tava proibido antigamente no estádio, né? Trazer alguns luminosos, né? Alguns tipos que prejudica, né? Que faz a fumaça, vai para campo. Foi proibido uma certa época. Os sinalizadores, né? E uma parte da torcida do União trouxeram esses sinalizadores ali. E, logicamente, se tiver... Vai colorindo aqui, né, de vermelho. De vermelho é fumaça. O estádio Lutero Lopes, que já é bem vermelho, né, Jânio? É. O time do União também vem todo vermelhinho hoje pra dentro de campo enfrentar a equipe do Primavera, que tá de branco. E aí os sinalizadores já pra enfumaçar tudo aqui, pra esquentar ainda mais esse Lutero Lopes. A torcida tá animada, Jânio. União faz aí... Né, uma das suas melhores campanhas de toda a história, né, do futebol mato-grossense, principalmente nas últimas décadas, né, e vem aí liderando. Se vencer hoje já garante a classificação direta à semifinal, fica muito perto de garantir essa primeira colocação na fase classificatória. Isso seria muito interessante, né, para o União, para a cidade de Rondonópolis, uma possibilidade de ter a grande decisão aqui em Rondonópolis. E um torcedor me perguntava se essa é a melhor largada do União em campeonatos mato-grossenses. Eu disse, não, em 2008 e 2005 o União teve, na época, o treinador era o Varley de Carvalho, o União ficou 19 jogos invicto na abertura, que perdeu para o Operário de Várzea Grande. Teve uma outra que ele teve 11 jogos invicto, empatou com o Tigrão da Vila e aí na sequência perdeu. Agora ele só tem 5 vitórias e um empate. Então ainda está longe de bater esse recorde, está muito longe ainda. Mas faz um pouco de tempo, né? Já faz muito tempo. Mas já teve bons momentos realmente União, mas já tinha aí pelo menos uns 10 anos, né? Que não conseguia, pouco mais de 10 anos, que não conseguia uma campanha tão boa no início de competição. Inclusive, há 2 anos atrás teve uma campanha que começou muito mal, né? E aí deu a reviravolta com o técnico Odil Soares. Tudo pronto aqui no estádio Engenheiro Lutero Lopes. A bola vai rolar com a saída do União. Tá lá, Padu com a bola ao seu lado.
Tem ali o atacante Douglas Natan. Com a saída do Leão, as duas equipes já estão correndo atrás da bola. Dominando aqui, Thomas. Ele domina, ultrapassa a intermediária. Vem carregando pelo setor da direita para a equipe do Leão. Levantamento lá, procurando o atacante. Chega a zaga para afastar com França. Lateral domina, fez abertura aqui do outro lado. Pega, vem Rainer tentando buscar o contra-ataque. Chegou o Leão ali na marcação. Tem dificuldade na saída de bola. A bola não saiu, segundo bandeira não, ele marcou. Saída de bola favorecendo a equipe do União. Quando tentava pegar ali a gorduchinha Mendes, ele não alcançava, arremesso para o Índio. Lateral do União, comecinho de jogo, posicionado para a cobrança. Ele bateu buscando ali o Danielzinho, está no solo ali o jogador da equipe, o Mendes, né, da equipe do Primavera. Falta marcada, jogo está parado com falta para a equipe do Primavera, que vai bater com Alisson Thiago. Quarto zagueiro ali, ele se aproxima da bola, vai fazer o levantamento para o campo de ataque. Tem o França aqui pela esquerda, mas ele vai jogar a bola lá na frente. Na entrada da grande área da equipe do União, subiu o Marcão. De cabeça tirou, repõe ali no meio campo o Caio. No bate-rebate fica ali na disputa, melhor para a equipe do Primavera. Volta bem, trava o lance ali o Geandro. Deixando com o Luciano. Trabalha com o Geandro. Ele tentou sair jogando lá pela esquerda com o Luciano, ganhou a jogada, lançou no meio. Que bola aqui na direita, bem na antecipação, o zagueiro tirou. Era um lançamento esplêndido aqui, procurando o Danielzinho. Cobrou o Índio lateral. Detalhe. Informe. Jânio, hoje o União ele não pode contar com o atacante Davidson Pikachu, que acabou sendo expulso na última rodada contra o Cuiabá lá na Arena Pantanal, mas o Anderson Canhoto, depois de se recuperar, né, de um desconforto muscular, de uma lesão muscular, está de volta no banco de reservas, ele que é um dos principais jogadores dessa campanha aí do Colorado na primeira fase. Tem notícia importante para a torcida do União, o Anderson Canhoto, 2 gols do campeonato, se contundiu, já de volta, né, sendo poupado, mas já no banco de reservas, se o treinador precisar, já apto a voltar às competições. Lá sendo atendido o lateral da equipe do União, Fabinho, já se recuperando, União tem lateral aqui na direita, uns 2 metros à frente do setor que divide o campo, Índio na cobrança. Ele faz o levantamento lá procurando o atacante. Melhor a zaga chegou para afastar. A bola aqui do outro lado, trabalhando com o Mendes. Ele sai jogando com o França. Na frente, tentou o atacante ali, o Matheus Alex. Não dominou, a zaga do União tirou. Mas já perdeu a jogada. Campo defensivo, Alisson, Thiago domina. Tocando para o zagueiro, Matheus. Canetinha direita, ele vai fazer o levantamento para o campo de ataque. Lá na direita, buscando o atacante, Matheus Alex. Chega primeiro, bandeira já marcava uma falta ali do ataque. Está parado o jogo, com falta para a equipe do União. Ou ele vai marcar a saída de bola lá, né? Parece que é lateral. É, já tinha saído a bola, marcou a bandeira, confirmou lá a arbitragem. O Fabinho vai posicionar para fazer a cobrança. Não, ele marcou a falta mesmo, é no chão lá com o Marcão. Falta do atacante. Goleiro Caio. Esse é o Lucas Silva. Bom zagueiro, tem campo para progredir, abriu aqui na direita. Vem carregando aqui, meio campista Geandro, ele deixa com Thomas. Motorzinho da equipe do União fez a inversão de jogada com o Luciano. Lá pelo setor da esquerda, tentou lançar na frente, vem a zaga, tirou. Tentou arrancar ali a equipe do Primavera, boa jogada. Abriu bem aqui, o França, toque mal para o Mendes. Recuperação ali da equipe do União. Levou de vencido o Danielzinho, é liso. Foi na frente, passou o Índio, foi lançado, cortou para o meio, bateu para a grande área, o zagueirão tirou. Rebote do União. Tentou na habilidade ali, é liso o Danielzinho. Tentou a finta, o Índio levou, cruzou, escanteio. Travou o zagueirão, ganha escanteio a equipe do União. Bem aqui o União pela direita, né? O Índio brigando bastante pelo lance, confiante na partida. O Danielzinho nem se fala, né? É um jogador muito habilidoso. E o Thomas, que iniciou a jogada, fez o gol contra o Cuiabá, né, Jânio? Desencantou contra o Cuiabá, ele que é volante. Jogou todas as partidas aí com o técnico Luciano Dias. Hoje vai completar seu 7º jogo. Brocou no último jogo lá na Arena.
Douglas Natan na cobrança do escanteio. Partiu para a bola, levantou o Douglas Natan. No alto subiu lá o zagueirão para tirar o Matheus. Rebote ainda para a equipe do União, dominando o Índio. Cruzou, bola perigosa, subiu o atacante, a zaga tirou. Rebote para o atacante Alex. Ia sair jogando, ia perdendo, a arbitragem mandou seguir. Lançou na frente aqui para a corrida do Matheus, vem o Índio. Matheus fez a falta. Chegou empurrando ali o Matheus Alex, lateral da equipe do União Índio. O jogo está parado com falta para a equipe do União. Ah, na minha opinião ali foi falta do Mendes, né, em cima do Danielzinho. Ele não visou a bola, acabou segurando ali, não deixando o jogador passar por uma jogada promissora. Achei que poderia ter sido falta. O União já recupera a posse, vai tocando aqui no campo defensivo. Já passamos da marca dos 5, caminhando para a marca dos 6 minutos. Primeiro tempo de jogo no placar. Ninguém mexeu nele. 0 para a equipe do União. 0 também para a equipe do Primavera. Zagueiro Marcão dominando. Esse é o Lucas Silva. De zagueiro para zagueiro, ele se aproxima, chama o Índio. Bom lateral aqui pela direita, viu a passagem ali na corrida do Thomas. Foi lançado em profundidade, não teve domínio, vem a proteção da zaga, ela sai direto pela linha de fundo. Tiro de volta para a equipe do Primavera. Um abraço a você, internauta, que interage conosco de qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Pode mandar a sua participação, fazer os seus comentários, dar o placar do jogo. E a gente vai colocando aqui no andamento da partida a sua participação. Essa é a FMF TV. Aqui você tem todos os lances do Campeonato Mato Grossense. Como o Pedro já informou, o outro jogo foi adiado. A equipe do Mir estaria em campo contra o Dom Bosco. O jogo adiado para a próxima quarta-feira. A equipe do Primavera tem dificuldade na saída de bola. Zagueirão jogou para o mato. Jogo de campeonato de graça para a equipe do União. Campo ofensivo lá pela esquerda. Fabinho vem para fazer a cobrança. Lateral procura ali o atacante Douglas Natan. No meio, ele trabalha com o Thiago Primão. Lançou na frente para Padu. Ajeita aqui do outro lado com o Índio. Lateral vem para a tabela. Boa bola na entrada da grande área. Opa! Ia fazendo a finta ali. O atacante da equipe do União sofreu a falta. O jogo está parado. Falta perigosa contra a meta do goleiro Adilson. Falta dura, né? Ali do Alisson Thiago, que não está ligado no jogo. No lance anterior, fez um corte lá. Né? Tentou um lançamento, chutou a bola lá na lateral. Agora o Danielzinho dominou centralizado. Ele é muito rápido e ele conduz a bola muito perto dos pés, né, Jânio? E acaba mudando de direção rapidamente. O Alisson Thiago chegou atrasado e, na minha opinião, escapou do primeiro cartão amarelo da partida. É, e esse Danielzinho, ele esconde a bola, né? Muito rápido, pequenininho, mas habilidoso. O União tem falta perigosa, tá o Thomas, tá o Douglas Natan, tá o Evandro. Jogadores ali do União confabulando para a cobrança de falta. Vamos ver quem vai para a batida. Três jogadores da cobrança ali. Vai ser autorizado para fazer a batida. Está lá o zagueiro Lucas Silva também. Fica observando. Danielzinho volta para fazer a dele. Zagueiro foi para lá. Opa! Tá ali, jogador perturbando a barreira, vai pro solo, o juiz manda, levanta, meu filho. Na bola ali, Thiago Primão, Fabinho e Thomas. Exatamente. Tomando posição, tá o Thiago Primão mais atrás, tá o Fabinho. Mais aqui pela esquerda, é o Fabinho que se ajeita pra fazer a batida. Correu, vem ali o Thomas, bateu tranquilo, pegou na barreira. Na meta o goleiro Adilson catou. Vem carregando aqui do outro lado, França. Passou o Mendes, pediu, França segura. Deu um tapinha pro Mendes, tabelou com o França. Levou bem, colocou na entrada da grande área pro atacante. Matheus Alex, a zaga tirou. Thiago Primão não domina. Rebote ali no meio campo para a equipe do União com o Evandro. Esperrada caiu lá na esquerda. Douglas Natan domina. Da ponta para meia, Douglas Natan traz. Viu um momento bonito, democrático do jogo. Fez abertura para Danielzinho. De cabeça ajeita para Thomas. Dominando ali o meio armador, toca atrás para Lucas Silva. Deixa com o Evandro. Ele passa a intermediária, batendo na frente, lá pela esquerda, vai Fabinho. Recua novamente ali, Evandro.
Tocou pro Thiago Primão e esse pra Evandro, deixando atrás pra Marcão. Tem Lucas Silva aqui do outro lado. Viu, livre. Dá o toque pra ele. O zagueiro domina, vai voltar pra Marcão. Carregando no campo defensivo, o Marcão vem trabalhando. A equipe do Primavera, até nesse espaço do campo aí, ele dá espaço pro União trabalhar. Vem com o Thomas. Carregou ali o volante, tabelou com o Danielzinho. Esse tem habilidade. Tem o Índio aberto aqui pela direita, ele trabalha no meio, vem carregando. União articula com graça, de pé para pé, não tá mais comigo, bateu pro Índio, passou o Danielzinho. Índio cruzou na boca do gol, o zagueirão subiu e tirou. Matheus salvou no alto. A zaga da equipe do Primavera vai sair pro jogo com França aqui pela esquerda. Esse é o Mendes. Mendes domina, agora sim o França. Novamente com Mendes, União aperta. Tem dificuldade ali a equipe do Juventude. Saiu da meta o goleiro Adilson e fez a defesa. Já passamos da marca dos 10 minutos, primeiro tempo de jogo. Caminhando para a marca dos 11 minutos, primeiro tempo, 0 União. 0 para a equipe do Primavera. Olha a bola ali na entrada da grande área, perigosa, bola batida para o gol, longe do gol. Pegou muito mal na bola, embaixo da bola ali, sem nenhuma direção. A tentativa do meio campista da equipe do Primavera. É o Rainer. É o Rainer. Da 17, o Rainer chutou longe do gol. Isso mesmo, ali a tentativa do alto, né? É, Matheus Alex, que chegou tem algumas rodadas, já jogou 2 jogos pelo Primavera. Estava no Petrolina de Pernambuco ainda nessa temporada aqui, Jânio, e reforçou a equipe de Primavera do Leste. Deu uma casquinha ali buscando o Rainer, que geralmente jogava como referência nessa equipe. Agora cai um pouco aqui pela esquerda, mas finalização sem equilíbrio, muito alto para fora. E aí a União volta a ter essa posse. Marcão. Lucas Silva. Esse é o Thomas. Vem carregando, tem campo. Que bola! Inversão lá pro Fabinho. Chegou o lateral cortando o Gabriel. Arremesso manual já cobrado ali pela equipe do União. Que domina no campo ofensivo lá pelo setor da esquerda. Marcão. União avança seus zagueiros aqui pro meio campo. Índio passou, carrega. Abriu na frente ali pra... Ei, Danielzinho. Tem gente... A tentativa era boa, mas direto pela linha de fundo. Tem gente, vamos à informação. É, depois desse passe ali, a gente tem tempo aqui para agradecer o Juliano de Oliveira, que está parabenizando a FMF por transmitir o Campeonato Mato Grossense 2024. Está na torcida pelo Danielzinho, o Arrasca aí de Rondonópolis. O Danielzinho está na graça do torcedor. E a gente aproveita, Jânio, que passamos aqui de 1000 aparelhos já conectados, mais de 130 likes, para pedir o joinha do nosso comentarista virtual. Nossa arquibancada aqui da FMF TV está ficando cheia. E você que curtir, que compartilhar, que se inscrever no canal, vai estar ajudando essa transmissão a chegar a mais gente para acompanhar o Campeonato Mato Grossense. FMF TV com Aaron Dresch, fazendo um grande campeonato Mato Grossense. Dirigindo a Federação Mato Grossense de Futebol, cada ano que passa, mais brilhante fica o campeonato. Essa é a 7ª rodada de, por enquanto, Primavera 0, União 0. Lucas Silva tira. Cruzamento vinha lá da direita. Espanou o zagueirão, arremesso manual, campo ofensivo para a equipe do Primavera. Gabriel, lateral, preparado para a cobrança. Ele lançou ali na entrada da grande área, tentou o atacante. Parece que sentiu ali o atacante. Aí pôs a mão atrás da coxa ali. Tomara que não seja de nada. Vai já correndo normal, né? A princípio, demonstrando que poderia ter sentido uma contusão. Olha o União. Douglas Natan passou lá pelo setor da direita. Foi lançado o Fabinho. No cruzamento, a zaga tirou. Bola lançada para frente. Houve a falta ali. Encontrão. O atacante marca o bandeira a favor da equipe do União. E já cobra, mas o árbitro vai mandar voltar ali, porque o jogador, o atacante Matheus Alex, tá caído por lá e o árbitro vai lá dar uma atenção ao jogador do Primavera. Continua caído por lá, né? Vamos ver se ele permite que o massagista ou a maca entre em campo, conversa lá com o jogador, se vai haver necessidade. Agora sim, o árbitro sinaliza... É o Matheus Alex, né? É ele. O senhor percebeu e ele realmente sentiu.
E como eu tinha dito agora há pouco, ele veio, né, de outro campeonato para cá. Talvez não esteja numa ótima condição aí para esse jogo de hoje. Sentiu ali um desconforto, pode ser um problema para o técnico Bruno Teixeira já ter que mexer na equipe nesse primeiro tempo. A Marley, tia do Tomás, tá lá em Timóteo, na torcida, que venha mais um gol, né? Fez o gol lá na Arena Pantanal, um golaço contra o Cuiabá, deu bobeira, chegou chutando forte e venceu o goleiro Walter. O pessoal do União Fanático tá aqui também, a Maria Luísa, mãe do Geandro, o Daniel Miranda na torcida pelo Primão, mesmo União jogando em casa, muitos familiares, torcedores acompanhando a FMF TV de longe, Jânio. Legal, sejam bem-vindos todos. Torcedor aí da arquibancada, não, amigo internauta, pode participar interagindo conosco, mandando a sua opinião, fazendo os seus comentários. E o seu palpite jogo. Também. E né? O palpite para o jogo, lógico. E aí, Pedro Lima vai estar trazendo aí a sua participação ao vivo. Olha a bola batida lá pelo setor da esquerda, chegou a zaga tirando. O juiz pega uma falta ali, favorecendo a equipe do União. Verdade, Jânio, um lance distante aqui, né? A jogada parece que já tinha prosseguido ali com o Douglas Natan, mas teve um choque lá do outro lado com o atleta do Colorado ali. O atleta do Colorado, o Danielzinho, que, né, que parece que tá lá incomodando lá daquele setor. E aí falta pro União, tem a chance na bola parada, bem rente ali a linha de fundo na ponta esquerda. Douglas Natan na cobrança. Vai ser autorizado, tá lá o Thomas, zagueiro Marcão na área também, Lucas Silva, vem bola por cima, passou longe do gol, direto pela linha de fundo. Alguém falhou nesse ensaio aí, né? Na jogada, os zagueiros na área, o cara jogou direto pela linha de fundo. Eu acho que durante o carnaval não teve nenhum churrasquinho, né, com vinagrete pra dar aquela entrosada, faltaram essa bola parada aí, né, uma cobrança direto pra fora ali do Douglas Natan, ele que assumiu essa titularidade durante o campeonato, né? Agora volta a ter a sombra do Anderson Canhoto, que tá aí no banco de reservas. Olha a bola batida ali na entrada da grande área, buscando o Rainer. Chega primeiro ali o Marcão, pra Caio, bom goleiro. Sai jogando com o Lucas Silva. Ele tenta bater pra frente, o Mendes chega, trava com ele. Arremesso manual para a equipe do União. Vai sair jogando aqui na sua defesa. Janil, já começamos bem essa sétima rodada, batemos 17 mil inscritos agora há pouco aqui durante o início dessa transmissão entre União e Primavera. Agora a nossa meta é chegar logo aos 20 mil inscritos até o final dessa primeira fase. Lembrando que começamos a FMF TV nessa temporada aqui com pouco mais de 11 mil inscritos, então o torcedor tem nos ajudado aí compartilhando as transmissões. Olha o Douglas Natan, o Luciano escapava, opa! Pediu falta, o juiz tá marcando apenas o escanteio para a equipe do União ou marcou falta? Falta, né? Falta e amarelo ali, Jânio. Ah, sim, foi pego, aqui deu pra ver. Escapada forte do lateral, bom lateral, Fabinho da equipe do União. Pegaram ele no pé de apoio, a falta tá marcada. Vamos ver se capricha agora no levantamento, né? Que os zagueiros estão tudo indo pra área. Tá indo o Marcão, tá indo o Lucas Silva. Jânio. Informe. Jogada de efeito ali do lado esquerdo, né? Foi pra cima o ataque colorado, conseguiu a passagem sobre o lateral Gabriel, camisa 14. Eu até achei que era o Alisson, mas era o Gabriel mesmo, 14, que calçou ali o Danielzinho e recebeu cartão amarelo. Então tá pendurado aí já o lateral da equipe do Primavera. Na bola ali, para fazer a cobrança, tá o Douglas, tá o Luciano, veio o Douglas, bateu na entrada da grande área, a zaga subiu, afastou mal, o zagueiro despacha de qualquer maneira. Pegou na rosca a bola, em vez de vir para frente, foi para a entrada da grande área, o outro zagueiro salvou. O Primavera se mostra um pouco assustado, né, nesse primeiro tempo, não consegue espetar para cima do União. O União tem posse de bola, tem tranquilidade, vai jogando do jeito que quer. E vai incomodando. E o Primavera, quando a bola fica viva ali na grande área, é um chuta para onde o nariz aponta para tentar se livrar do perigo. O União domina a partida, mas apesar disso não teve nenhuma chance real de gol ainda. Estamos caminhando para a marca dos 20 minutos
Primeiro tempo de jogo, continua o placar em branco, 0-0, mas União tem maior domínio da partida e desce aqui, sempre pela direita, com jogada do Índio, lateral é bom. Dominou, tocando aqui para Thomas. Ele busca, faz a proteção, vai para o solo. Juiz não marcou a falta, agora sim vai marcar a falta, favorecendo a equipe do União. Tá que tem pressa, Jânio. Já foi cobrada para Lucas Silva, que deixa com Marcão. Abrindo para Fabinho. Dominando lá pela esquerda. Fica o Geandro ali mais atrás, ele trabalha com o Douglas Natan. Tocando para Geandro com Marcão. Lucas Silva. Danielzinho abre, pede e recebe o Índio. Agora sim, lançou na frente, em profundidade. Thiago Primão tentou a finta, chegou a zaga e tirou dele, com facilidade. Batendo para frente aqui para o atacante, domina mal o atacante. Melhor para a equipe do União dominando. Roubou bem ali o Geandro. Deixa aqui com o Thiago Primão, passou. Geandro foi no fundo, cruzou, o zagueirão tirou. No bate-rebate ali, se recupera a equipe do Primavera. Mais perto. Tentou bater para frente ali. Tá no solo o jogador do Primavera. O jogo tá parado com falta. Campo defensivo pro time do Primavera. França vem para a cobrança. Agora chama o quarto zagueiro, Matheus Thiago. Alisson Thiago, aliás. Que toca para o goleiro Adilson. Trabalhando com o Matheus. Zagueirão domina, tem Gabriel lá do outro lado pedindo. O passe foi pro Gabriel, que lançou na frente. Chega a zaga do União ali com o Fabinho. No bate-rebate. A arbitragem parou para marcar uma falta ali. Campo ofensivo. Tá parado o jogo lá com o jogador da equipe do Primavera sentindo. Agora não é o Matheus Alex, né? O Matheus Alex já tá bem. Aqui a gente tenta identificar. Parece o próprio Gabriel, né? Gabriel, camisa 14, que tomou aquele amarelo lateral, que deu uma apoiada agora. Sentiu, mas já tá de volta no jogo. Lembrando, Jânio, que o Primavera tinha uma das melhores defesas até a rodada passada. Hoje é a segunda melhor defesa, empatada com Nova Mutum, Primavera e o próprio Araguaia, que está na zona do rebaixamento. A melhor defesa é do União, que sofreu apenas 3 gols. Primavera sofreu 5, mas 3 gols só na última rodada diante do Luverdense lá no Cerradão, né? Foi surpreendido dentro de casa. O Luverdense pulou lá para a quarta colocação e o Primavera perdeu aí por um placar considerável, mas antes disso se mostrava uma defesa bem consistente. O ataque que tem mais dificuldade, apenas 3 gols no campeonato. É o segundo pior ataque ali, depois de Dom Bosco e Araguaia, os times que estão no Z2. Então mostra porque o Primavera está ali também, beirando esse Z2 do Campeonato Mato Grossense. Olha o Thiago Primão dominando, tem dificuldade ali na marcação do Mendes, ele recua para Lucas Silva. Trabalhando com o Marcão. Novamente, ele toca aqui para Lucas Silva. Geandro. Fez a finta, sofreu a falta, o juiz parou e marcou, né? Chegava duro ali o Vinícius em cima dele. Falta para a equipe do União, o próprio Geandro cobra. Lucas Silva. Recebe de volta o Geandro. Já passou a linha que divide o meio campo, aqui nas laterais dos técnicos, ele leva. Fez inversão de jogada para Marcão. Com categoria, coloca no chão e abre para Fabinho, lá pela esquerda. Vem buscar Douglas Natan. Esse movimento índio aqui pela direita, aberto, pede, o Danielzinho abre ali pela frente. Marcão carrega, tocando para Thomas. Esse deixa com o Lucas Silva, a arbitragem está pegando ali. Reclamação dos jogadores da equipe do Primavera, chama atenção ali. Tranquiliza, meu filho, senão vai pro chuveiro mais cedo. Chama atenção também ali do jogador do União, bate-boca entre os jogadores. A falta está marcada ali, favorecendo a equipe do União. No grande círculo, carocinho do abacate. Lucas Silva, Índio. Lucas Silva. Marcão. Enquanto a zaga fica tranquilo, Primavera ali no campo defensivo. Faz o ferrolho defensivo e o União troca a bola. Vai tendo o domínio do jogo, mas
Não progride, agora sim. Viu a passagem na direita, lançamento em profundidade, nem com motor de popa alcançava essa, direto pela linha de fundo. Tiro de volta para a equipe do Primavera. Parada técnica agora, Jana, né? Muito calor aqui em Rondonópolis, mesmo com o jogo noturno. E um jogo que não está tão corrido, né? Acho que o Primavera fica mais bem postado, taticamente, defensivamente, para tentar neutralizar essas ações aí do União. O União vai tendo paciência, rodando o jogo, não pressiona tanto, né? Não tem aquele ímpeto de ser agudo na hora do último terço. Tenta mais criar jogadas mesmo com um pouquinho de concentração, com inteligência, mas ainda não conseguiu infiltrar na zaga do Primavera. Agora esse breve descanso, né? Quantos minutos já? 25? 25. 25 minutos já, se eu não me engano, de partida. E o União, dentro de casa, vai se sentindo confortável. Acho que o Primavera, daqui a pouco, tem que tentar incomodar um pouco, assustar, para poder surpreender a equipe da casa e conseguir um resultado mais positivo, né? O empate não é tão ruim, mas a vitória seria bem melhor pro Primavera para fugir desse incômodo ali do Z2. Pensando na sequência de competição, tem o Dom Bosco e Primavera domingo, Dom Bosco tem clássico também contra o Misto, o Primavera, o Araguaia tem jogos difíceis, né, contra Cuiabá amanhã, depois joga contra a União, então nessa briga direta ali contra o fantasma do rebaixamento, é crucial uma vitória pro Primavera hoje, já pro União consolidar cada vez mais essa liderança na competição. Essa é FMF TV e você não perde um só lance. Campeonato Mato Grossense é aqui, ó. Transmissão com imagem de todos os jogos do Campeonato Mato Grossense. E você continua sendo o internauta e o telespectador mais bem informado do Campeonato Mato Grossense. Abraçando o grande presidente Aaron Dresch, com uma grande participação no campeonato, dando apoio também à cobertura desse grande evento que é o Campeonato Mato Grossense. E nós, em nome da FMFTV, agradecendo aos 17 mil internautas já, né, ligado aí desde o início do campeonato, na programação, e cada vez aumentando mais esse número. E a gente manda um abraço a todos vocês que estão interagindo, participando, mandando a sua opinião e trazendo aí o placar do jogo. Por enquanto, 0 União, 0 para a equipe do Juventude. Você que ligou a TV agora, é uma reidratação, muito calor na cidade de Rondonópolis. A equipe do Primavera vai empatando com o União Esporte Clube, onde eu coloquei Juventude ao Primavera, de branco, União de vermelho. Você que está ligando, União vem invicto na competição e o jogo vai ser reiniciado depois dos jogadores ter feito aquela tradicional reidratação. Goleira Dilson, da equipe do Primavera, vem para a cobrança. Pega a canetinha direita, ela ultrapassa ali o intermediário, o jogador do União cabeceou para trás, o arremesso vai ser do Primavera. Lá pela esquerda, Gabriel. Lateral se aproxima ali, pede a bola do atacante, ele que vai fazer a batida do arremesso manual. Gabriel na bola, tocando ali para o seu companheiro. Tem o Caio no meio pedindo, tem o Pita correndo, ele fez a finta, o Vinícius bobeou, perdeu a jogada, mas com falta. Tá parado o jogo ali, em cima do 10 Caio, a falta marcada favorecendo a equipe do Primavera. Na bola ali, se aproximando para fazer a batida, Pita. Saiu da bola agora. Vai o Caio lá para a entrada da grande área, os zagueiros também vêm para a área. O Alisson, Thiago, pede o levantamento. Lateral, Gabriel para a cobrança. Vai chuveirar lá na grande área. Foi o Gabriel para a área. A bola levantada ali na direção da grande área. Chegou o Thiago Primão tirando. Arremesso manual favorecendo a equipe do Primavera. 29 passados, tempo corrido de jogo. Aos 25 tivemos a parada aí para reidratação. Logicamente, no final desse primeiro tempo, o árbitro vai dar de acréscimo aí. O tempo ficou paralisado para os jogadores se reidratarem. Abraço, meu grande amigo Vilmar Ferreira, ex-radialista, ligado aqui na FMF TV, acompanhando o jogão de bola
E sua esposa lá em Sinop, saudade, hein, Vilmar? Curtindo aí o jogo e pensando na esposa Maria Cecília. Olha a bola batida ali pro campo de ataque, chegou a zaga afastando. Abraçando o Lúcio também. Olhar esportivo. E ao vivo MT. Vem ali a equipe do Primavera, descendo pelo setor da direita. Levantou bola, perigosa na entrada da grande área, subiu o atacante. Cabeceou errado, direto pela linha de fundo, para longe do gol. Ele tentou ajeitar, mas houve o desvio da zaga do União. Aí está marcado escanteio no toque de cabeça ali do Gabriel. Lateral veio ali para a entrada da grande área e acabou batendo de cabeça e ganhou escanteio a equipe do Primavera. É, o Bruno Ante, deve ter falado que errado, o time precisa sair um pouco de trás de vez em quando, né? Subir em bloco, né? Não ficar tão desguarnecido, mas tentar alguma jogada aérea. Agora um cruzamento, conseguiu já arrancar um escanteio, pode levar perigo. França na cobrança. Lateral esquerdo se aproxima da bola, vem levantamento, perigoso ali na entrada da grande área. Zagueirão no alto, subiu, Lucas Silva tirou. Rebote ainda é da equipe do Primavera. Ia bobeando ali na disputa com o Douglas Natan. Rebote sobrou para a França aqui na esquerda. França levou o lateral no cruzamento, travou com o zagueiro. Chegou Thomas, toca nela e arremesso manual para a equipe do Primavera. Já batida ali para Caio. França, Caio. Tentou levar ali o atacante, vem na cobertura o Danielzinho. Ia ganhando a jogada, disputou com a zaga ali. Lucas Silva não quer saber de brincadeira, dá um tapa nela para fora de campo. Primavera tem arremesso já cobrado por França. Caio, França. Cruzou na boca do gol, cabeceada fraquinha, mas ela passou com perigo. Pegou fraco, o goleiro Caio foi para conferir, ela passou à esquerda do goleiro pela linha de fundo. Primeiro ataque perigoso aí da equipe do Primavera, ô Pedro. É, o Primavera se soltou um pouquinho mais depois do tempo técnico, né? Conseguiu aí uma escapada pela direita, ganhou o escanteio aqui do outro lado. Agora mais uma jogada ali para tentar infiltrar na zaga do União, que vem respondendo. Respondendo com o Douglas Natan. Lançou na esquerda. Fabinho fez a finta de corpo, lançou atrás ali, trabalhando com o Thiago Primão. Novamente Fabinho, foi no fundo. Três em cima dele, ele se atrapalha ali, próximo à bandeirinha de escanteio, tá no solo, o juiz manda seguir. Protege ali os jogadores do Primavera que vai sair pro jogo. Bola lançada. Ninguém do Primavera no campo de ataque facilitou ali para o zagueiro Marcão. Deixou com o goleiro Caio, que entrega para Lucas Silva. Índio. Bom lateral. Lucas Silva. Abriu para Fabinho. Esse é o Evandro, aliás. Fabinho tá lá na esquerda já, no campo ofensivo. Gostou o trabalho lá com Douglas Natan e Fabinho. Na velocidade levou, foi no fundo, cruzou na boca do gol. Zagueirão tirou escanteio. Boa pontada, trabalhou bem o União lá pela esquerda. É, mais uma vez o Danielzinho, né? E ele que consegue se dar essa escapada pelo lado do União. E ele tava usando luzes no cabelo antes, né, Jânio? A gente apelidou ele de Arrasca aqui do Colorado, mas agora pintou o cabelo de preto, tá confundindo a narração. O Danielzinho vem muito rápido ali pela linha de fundo e ganha escanteio. Já ganhou escanteio o Douglas Natan na cobrança, subiu ali a zaga, pressou, bateu no zagueiro, é novo escanteio. Vai pro repeteco ali na cobrança de escanteio, treinando Douglas Natan. Na cobrança não, o Douglas tá aqui do outro lado. Deixou lá pro lateral fazer a cobrança, vem. Cruzou, na boca do gol do alto, subiu o Matheus. Afastou, o rebate vai sobrar. Danielzinho vem buscar. Era o Fabinho, tocou lá na esquerda. Ele trocou de posição, passou bem no fundo, vem pro cruzamento na boca do gol. Desviou de cabeça, o zagueiro tirou. Linha de fundo, União aperta, quer porque quer o primeiro gol, Pedro. É, a União viu que o Primavera resolveu sair um pouco, né, naqueles lances anteriores. E precisa pressionar novamente para voltar a ficar confortável na partida, tentar esse primeiro gol. Vai lá. Olha a bola, batida no cruzamento, passou ali do primeiro pau, sobrou ali na entrada da grande área, zagueirão tirou. União aperta. Domina Índio. Tocando do outro lado ali. Vem carregando o Fabinho.
Levou para Douglas Natan, da ponta para o meio. Cruzou o Thiago Primão, né? Grande área, a zaga tirou. Falta do ataque do União, tá parado o jogo, vai levar cartão. É, aí mantendo o critério, né? O Gabriel, camisa 14, já tinha um cartão amarelo, agora ele arranca um cartão amarelo do seu adversário. E o Thiago Primão matou a jogada nitidamente, que poderia ser um contra-ataque. E bem aplicado o cartão amarelo por camisa 10 do União. 35 passados, primeiro tempo de jogo. Ninguém mexeu no placar, 0 Primavera, 0 União. Bola batida aqui para o campo de ataque, saiu. Favorece a equipe do Primavera. Jânio, trazer um detalhe aqui também da equipe do Primavera, o Bruno Teixeira, que se quiser mexer na equipe, hoje ele tem dois desfalques, né? O Kaique Rizzi, o defensor, zagueiro, que se machucou contra o Nova Mutum, e aí não está à disposição, e também o Gabriel Henrique, que acabou sendo expulso e está cumprindo suspensão aí nessa partida. Então, o Bruno Teixeira também tem algumas dificuldades aí em relação ao time, né? Que ele pode levar a campo, assim como o Luciano, que não conta com o Pikachu, e o Anderson Canhoto está voltando do banco de reservas. União domina no campo de ataque, vem descendo aqui com Douglas Natan. A intenção era boa para o Índio, ele não alcança, ela sai. Arremesso manual, campo defensivo para a equipe do Primavera. Essas duas equipes no início do campeonato fizeram um amistoso. Preparação, placar final ficou em 1-1. União saiu na frente, a equipe do Primavera acabou empatando o jogo no início dos trabalhos antes de começar a competição do Mato Grossense. Então já se enfrentaram esse ano essas duas equipes, aqui em Rondonópolis. Vulgo jogo treino, né? Isso. Olha ali, descendo, entrou na grande área, passou. Opa, nananinanã. Nada. Ficou ali o Danielzinho pedindo pênalti. Não tem banheiro aí não, garotinho. O árbitro mandou seguir o jogo, Pedro. O Danielzinho nem reclamou, o árbitro estava perto do lance. A zaga do Primavera tocou na bola. Claro que teve a queda ali do atacante, mas não foi falta, não. Lá vem descendo aqui o França. Olha que finta seca ali. Deixou no chão o Douglas Natan. Essa aí, o Douglas Natan foi em outro planeta, né? E o Vinícius toca ali pro Alisson Thiago. Cuidado, Douglas Natan, que essa aí vira meme, viu, Jânio? Sim. Esse corte foi, seco aí vai... Foi com sede ao pote, né? Levou a finta. Jogador habilidoso. Boa arrancada, boa tomada de bola ali do Lucas Silva. Fez inversão de jogada lá para Thiago Primão. Não alcança. Ainda pegou, alcançou. Lançou na entrada da grande área. Dilson saiu do gol e fez a defesa. Fechava bem ali o atacante do União, antecipou bem o goleiro Adilson. Tá ligado o Adilson no lance, né? Porque realmente a bola parecia que ia se perder lá pela ponta esquerda. Aí não. Aí o França tem que entrar no jogo. Já começou, França. Já estamos com quase 40 minutos, França. Vamos entrar pro jogo. E aí lá do outro lado a bola parecia que ia se perdendo, né, Jânio? Sim. Mas o Thiago Primão ainda conseguiu fazer a jogada. Um cruzamento ali perigoso, né? Onde vem o homem de trás. E pode ser uma surpresa dentro da área. Aí o Adilson estava ligado, fez a intervenção. Vem a equipe do União dominando. Douglas Natan entrega mal. Acho que os treinadores teriam que cobrar e cobrar veementemente do jogador profissional. 2-3 metros de distância, errar um passe. Né? O companheiro do lado, ele sem marcação, dá tranquilidade com a bola e dá um tapa ali para dar o passe. O cara joga para fora, para lateral de graça, né? Porque é profissional, então... Jânio, eu acho que nessas situações falta um pouco de concentração do atleta, né? Um passe tão simples. O França já até fez jogada boa aqui pela linha de fundo hoje, em outros jogos que eu vi, mas uma jogada ali... Opa, se complicando a zaga ali, hein? Uma jogada bem simples e parece que não tá ligado no jogo, né? Não tá quente, não tá com aquela concentração intensa e aí acabam errando um passe fácil desse. Olha, livre, aqui do outro lado, recebeu o jogador que é o Mendes. Bateu mal na bola, ela subiu. À esquerda do goleiro Caio, que só observou. Tiro de volta para a equipe do União, que tem pressa. Tem, gente. Vamos à informação, participação do internauta, arquibancada virtual, sempre presente. Ronivaldo Silva, na torcida pelo União, lá em Ilha Bela,
litoral norte de São Paulo, sempre presente aqui na torcida pelo Anex Naguib do Colorado. Que finta do Douglas Natan, na hora do passe entregou mal. Rebote sobrou, Mendes. Pegaram o pé de apoio dele ali, o juiz não deu nada, falta do Thomas não. Passou o índio, na velocidade levou, vai entrar na grande área. Fintou seco, vai bater pra trás, entregou errado. Recuperação do Leão, lá vem índio. Ele carrega. Thiago Primão. Tem o Douglas Natan aqui mais atrás, tem o Thomas. Inversão de jogada ali no meio pra Marcão. União todo no campo ofensivo, faz meia linha. Jogou lá na entrada da grande área, que passe, hein? Pega esse passinho aí. Linha de fundo, tiro de volta para a equipe do Primavera. É, aí o torcedor lamenta muito, né? A chance desperdiçada pela União, chegou inteiro ali no campo de ataque. Thiago Primão tinha a possibilidade de um chute cruzado, rasteiro, seria mais perigoso. Aí tentou encaixar um passe ali para trás, que foi cortado pela zaga do Primavera. E o curioso é que o Luciano Dias, ele deu uma bronca aqui na defesa, né? O ataque errou, mas ele deu uma bronca na defesa porque viu que não estava bem postada em caso de um contra-ataque. Aí pediu para alguém estar aqui do lado direito, até agora vai tentando orientar ali os jogadores. O Lucas Silva, o Marcão, o Fabinho olharam para ele. Bem agitado o técnico do União, nem parece que é líder isolado do campeonato, Jânio. Abraçando, companheiro Reinaldo Frajola, prazer tê-lo aqui, hein? Grande narrador esportivo, comentarista, tive a honra de trabalhar com ele muito tempo. Teve um acidente, né? Mas já recuperado, fico feliz de vê-lo recuperado e de volta em breve aos trabalhos. Companheiro de imprensa nos visitando aqui, seja bem-vindo. 0-0 é o placar aqui nesse primeiro tempo de jogo. Partindo para a marca dos 42 minutos, caminhando aí, chegando aos 42 de 0 União. Zero para a equipe do Primavera. Jogo de muita marcação, Pedro, mas sem nenhuma chance assim real de gol. Goleiros, tanto o Caio como a Dilson, trabalharam pouco nessa partida. É, eu acho que é um jogo que não está tendo tanta intensidade, né? Os times não estão apertando tanto para fazer gol, para tentar buscar sair na frente do placar, apesar que o União agora vem crescendo nessa reta final do primeiro tempo, pode chegar com perigo. Olha ali o Douglas, tentou a finta, perdeu, contra-ataque gigante da equipe. Olha a antecipação do Lucas, que agora abre, né, o verbo contra ali o atacante da equipe do União, o Douglas Natan, que perdeu essa jogada e ia proporcionando um contra-ataque perigoso da equipe do Primavera. É, mas é bem por aí, né, que estava falando, né, ali o Douglas Natan, tá faltando aquela concentração para acertar o último passe, não só ele, como os outros jogadores também, então os times vão desperdiçando suas oportunidades. E agora o França demorou um dia para chegar ali para fazer a cobrança do lateral. Deu reversão, vem a União com mais uma chance. Descendo com o Índio. Foi no fundo, cruzou, bela bola no cruzamento. Adilson saiu, zagueirão, Matheus chegou. O Gabriel também, o Gabriel despacha agora o lateral. Se livra da bola, né? Não tinha para quem passar, o União já recupera com o Fabinho. Lançou, vem Danielzinho pro cruzamento aqui do outro lado. Thiago Primão corre atrás dela, domina, foi empurrado. Bandeira marca, o juiz confirma, falta para a equipe do União. Cobrou o Thiago Primão. A bola lançada, batida para o gol! Passou! Gol! Do União! Jogadores do Primavera ali, cercam a arbitragem. Douglas Natan. Douglas Natan recebeu, houve a falta no Primão, foi cobrada rápido. Jogadores acho que reclama da cobrança rápida da equipe do União. O árbitro mandou seguir. Douglas Natan chutou. A bola vai direto pro fundo da rede do goleiro Adilson. Quando ele viu, joga a luva, goleirão. Na marca dos 43,5 foi o gol. Já estamos chegando na marca dos 44. Um para a equipe do União. Líder, líder, líder. Segue o líder, faz a festa, a torcida do União. E os jogadores continuam protestando. Pedro, o detalhe do gol. Ah, eu não sei se cabe muito protesto, não. Na verdade é que dormiu demais o França. Parecia já que vinha desligado no jogo, né? Teve aquele passe errado, depois esse desleixo aí do lado esquerdo na defensiva. Acabou cometendo a falta, deu os tapas ali
resmungando e não se ligou que o Thiago Primão já colocou no chão, bola parada, tá em jogo, deu passe ali pro Douglas Natan, um chutaço cruzado, rasteiro, sem chance pro Adilson, cobrou a falta onde ele sofreu, jogo deixou, o juizão deixou seguir rapidamente e aí o União aproveita nesse finalzinho de primeiro tempo para abrir o placar e ficar bem mais tranquilo na partida. E aí é aquela questão que eu falei, falta concentração, você dá brecha para o adversário sair na frente e ter um domínio maior, um controle maior do jogo. O União já vinha dominando todo o primeiro tempo, foi coroado com esse 1-0 aí aos 43,5. 45, tempo regulamentar esgotado. Subiu a placa ali de 4 minutos, Pedro. 4 minutos, vamos até os 49. De bom tamanho, já que tivemos a paralisação para reidratação dos jogadores. Arbitragem acerta aí, dando 4 minutos, não, Pedro? Sim, tá de bom tamanho, 4 minutos. Lá vem a União. Thomas, tabelou com o Thiago Primão pra Thomas. Carregou o motorzinho, passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Adiantou, jogada sobrou com o Índio. Ele recua atrás, recomeça a jogada aqui com o Thiago Primão. Fez a inversão de jogada com o Fabinho. Dominando lá pelo setor da esquerda, lateral do União, é rápido, arisco. Buscando o Danielzinho. Um auê pra cima ali do seu marcador, vai pro solo, fez a falta. Tá marcada a falta ali, favorecendo o time do União. Na marca dos 46. Mais um amarelo. Já tinha saído lá pro Matheus Alex, né, no ataque. E agora o Caio, camisa 10, também do lado do Primavera, amarelado. Não pode perder a cabeça, né? O Primavera. Tava fazendo um jogo até consistente defensivamente. Agora começa a sofrer falta. Eu já tinha percebido, já tinha até comentado aqui com o nosso internauta que o Primavera estava um pouco desligado. Né? Faltava concentração ali de alguns atletas. E aí o União fazendo 1-0 nessa fase que está voando dentro de casa fica muito propício para buscar esses 3 pontos, mais uma vitória. Tomando posição ali, Fabinho, vem cruzamento na entrada da grande área, bola perigosa para o gol, para fora do gol. Atacante fechou ali em velocidade, tocou de cabeça de resposta, levou perigo, Pedro. Ah, cobrança fechada ali, o Padu, né, que é centroavante, não participou muito desse primeiro tempo, mas tá ali, bem posicionado, e o União quer aproveitar, né, que a torcida vem junto, fazer um 2-0 agora, você... vai liquidando a partida, mas é claro que Primavera agora tem que se reorganizar, se controlar para levar menos prejuízo para o intervalo. Respeitando muito o time do União Primavera, né? União como líder vem fazendo um grande campeonato, mas sim o Luxemburgo sempre dizia, né? O medo tira a vontade de ganhar, né? Respeito demais o adversário, tem que vir para cima, encarar, porque senão fica difícil as coisas. Eu acho que a equipe do Juventude respeitando muito o time do União fora de casa e jogando por uma bola, Pedro. É isso mesmo, Primavera ficou muito atrás, né, nos primeiros tempos. Nem parece que está com um desespero ali para sair da parte de baixo da tabela. Uma derrota hoje pode complicar muito a vida, complica muito, né, a vida do time roxo de Primavera do Leste. E ali o Matheus Alex, por exemplo, já deu um chute na bola, na placa, vai resmungando e o time já está minado. Já com alguns amarelos, não pode perder a cabeça para não prejudicar ainda mais. Tem tempo para poder buscar um empate aí fora de casa e quem sabe coisa melhor. União, trabalha no campo defensivo com o Fabinho, bom lateral, da ponta ele corta para o meio. Já deixou seu marcador na saudade, entrega para Lucas Silva. Vem carregando aqui pelo time do União, se aproxima do setor que divide o campo. Lançou na frente, Índio passou, forte a bola, não vai alcançar, vem a proteção da zaga. Tiro de volta para a equipe do Primavera. Já finalzinho do jogo, vai ser batida aí. O juiz já pede a bola. Vai acabar o primeiro tempo. 1 para a equipe do União, 0 para a equipe do Primavera. Eu já trago uma informação. Segundo gol, né, do Douglas Natan no Campeonato Mato Grossense. Ele tinha feito o gol dele naquele 3-0 contra o Luverdense. O torcedor aplaude, né, a equipe do União, que está na liderança isolada e está buscando mais uma vitória no campeonato, e acho que um placar justo no primeiro tempo.
Né? O Primavera praticamente não quis atacar, se abdicou a defender e não tinha bons contra-ataques. Né? Porque uma coisa é você montar o time reativo e ele conseguir ter a transição ofensiva. Outra coisa é você ficar na defesa e depois só devolver a bola para o adversário. E foi isso que o Primavera fez praticamente nesse primeiro tempo. Num descuido que já vinha amadurecendo, né? Ali teve uma jogada que saiu lá do Gabriel para o Adilson, goleiro. Teve dificuldade na devolução, foi um perigo que correu. O França se desligou, desconectou do jogo. Deu um passe errado aqui de 2 metros para a lateral. Depois falhou na defensiva, cometeu falta. E aí dormiu no ponto na jogada do Thiago Primão. E o União, que não é bobo nem nada, todo mundo está vendo aí, né? Está voando no campeonato. Tá buscando até o Cuiabá, talvez, no melhor ataque, né? O Cuiabá tem o melhor ataque com 13 gols. O União chegou ao 12º gol dele no campeonato. Tem a melhor defesa. Não vai deixar passar qualquer brecha. E conseguiu fazer esse 1-0, que dá uma segurança, né? Dá uma tranquilidade pro técnico Luciano Dias poder conversar no intervalo de jogo. É importante. Intervalo de jogo, recreio aqui de 1 para a equipe do União. Douglas Natan. 0 para a equipe do Primavera. FMF TV, sempre presente com as melhores imagens do Campeonato Mato Grossense, com Aaron Andreschi, grande presidente, apoiando e incentivando o esporte de Mato Grosso, presidente da Federação Mato Grossense de Futebol, e também dando apoio às transmissões da FMF TV. O nosso muito obrigado mais uma vez nesse intervalo de jogo. A você, internauta, que está interagindo e participando. Intervalo aqui, mas você pode continuar interagindo e mandando a sua mensagem que o Pedro estará trazendo dentro da programação. E daqui a pouquinho também nós vamos ter, depois de um pequeno intervalo comercial, a gente vai ter aí os melhores momentos com a análise de Pedro Lima, o que aconteceu de melhor nesse primeiro tempo de jogo de União 0 para a equipe do Primavera. FM, FTV, presente sempre no Campeonato Mato Grossense.
Imagens de volta aqui do estádio Engenheiro Lutero Lopes, da sétima rodada do Campeonato Mato Grossense. FMF TV, Aaron Dresch, intervalo, você acompanha aí, recreio, jogadores todos ainda no vestiário. Momento do Pedro Lima analisar e os melhores momentos que aconteceu nesse primeiro tempo em que a equipe do União, com gol de Douglas Natan aos 43,5, vai vencendo a equipe do Primavera por 1-0 aqui no Lutero Lopes. Vamos lá, Jânio, acompanhar então nos melhores momentos aí da FMF TV. União que já no início tentou dar uma pressão aqui pelo lado direito, né? Esse apoio do Índio, que chega muito bem no ataque. Teve mais alguns lances que não levaram tanto perigo. E aí o Primavera respondeu pela primeira vez aí com o Rainer. Uma finalização de canhota, desequilibrado. União foi tentando lá pelo outro lado também. Aí aquele lance que gerou o amarelo pro Gabriel, lateral direito do Primavera. Para parar o Danielzinho é difícil, né? Aí depois do tempo técnico, né? Depois do tempo técnico teve esse avanço aí do Primavera, conseguiu essa jogada, bola aérea, mais um escanteio. Essa aí foi, acho que, a bola de mais perigo, né? Do Primavera ali para a meta do União. Mesmo assim foi chorando ali pro gol. E aí o União começou a aparecer mais, infiltrar bem na zaga do Primavera, chegar com volume no ataque, né? Mais de um, dois, três jogadores. Essa aí o Adilson teve que sair para fazer a intervenção ali de forma providencial. E aí aos poucos o Primavera tinha algumas tentativas, mas muito sem sucesso. Foi um time que mais jogou para se defender, devolveu muito a bola pro time da casa. E aí a falta, né? A falta, ali no mesmo lugar que sofreu a falta, a bola parada. Quem dormiu foi a zaga do Primavera. Acho que corretamente o lance prosseguiu ali da forma que tem que seguir. Não tinha cartão amarelo para aplicar, não tinha por que fazer uma barreira. Então acho que o Pedro Pio agiu corretamente e o União foi ligeiro, né, para abrir esse placar na reta final do primeiro tempo e ir com mais tranquilidade para o intervalo de jogo. Tinha um amigo meu que falava assim: cochilou, cachimbo cai, né? E a zaga dormiu. Cochilou a zaga ali da equipe do Primavera. O França fez a falta, virou as costas, não marcou a bola. Jogador do União Inteligente cobrou rápido. O árbitro não tinha o que fazer. O Douglas Natan se mostrou. O torcedor tá pedindo aqui para mostrar de novo o lance da falta e do gol, né? Lance da falta sofrida ali do Thiago Primão. Que aí a gente pode analisar realmente se a arbitragem deu uma vantagem desnecessária lá. Ele sofre a falta. A bola ainda tá um pouco atrás. O França vira as costas, reclama, faz um drama. A zaga lá dormindo, reclamando. Lá. O Thiago, o Alisson Thiago também só reclamou, resmungou e todo mundo esqueceu que o Thiago Primão é experiente. Mais uma vez, hein, pra gente não ter dúvida. Olha lá, ó. Parou a bola, deixou ela paradinha no gramado, esperou ainda, pensou. O Douglas Natan foi esperto, moleque aí, né, que já passou pelo Fluminense, é cria da casa. Um chute forte, segundo gol dele no Campeonato Mato Grossense e uma vitória parcial merecida do União. E os jogadores tinham que reclamar deles mesmo, né? Aqueles que dormiram, cochilou, ninguém marcou a cobrança de falta. A zaga dormiu ali, o Douglas Natan aproveitou, bateu o cruzado e o goleiro Adilson não pôde fazer nada, né? E aí o União abre o placar, mais líder do que nunca e o torcedor gritando aqui, siga o líder, né? Por enquanto o União está chegando a 19 pontos. Se manter esse resultado, é uma vitória importantíssima que praticamente já dá a classificação, mas ainda pode perder o primeiro lugar para a equipe do Cuiabá, que se vencer todos os jogos, pode chegar aí à marca de 21 pontos. União chegando aos 22, já não vai ser alcançado mais ninguém. Depois dessa rodada ainda tem mais duas. União tem ainda a equipe do Misto fora de casa. E depois termina, me parece, a sua participação jogando aqui em Rondonópolis. Então, Araguaia. Com Araguaia aqui. Então tem muita chance o time do União de buscar essa classificação em primeiro lugar na competição. Eu acho que está bem encaminhado, né? Está encaminhado. Ainda mais se concretizar essa vitória hoje, vai para 90% de aproveitamento. E que dá uma chance ainda do time decidir em casa, né? No confronto final, a equipe a ser vencida é a equipe do Cuiabá. Mesmo União decidindo em casa, para mim ainda o favorito da competição, pelo poderio econômico, pela estrutura que tem, pela organização, o time deve acordar, o Cuiabá é o franco favorito da disputa. Mas decidindo diante da sua torcida, no calor humano, jogador vão pôr coração no bico da chuteira, eu tenho certeza que o União pode parar, enfrentar
a equipe branquinha, aquele abraço, um abraço a todo o pessoal aí, passando aqui na FMF TV, dando o seu abraço, né, trazendo o cumprimento. E eu acho que o União pode encarar de igual para igual, é 11 contra 11, o futebol é jogado e lambaré é pescado, né, Pedro? Sim, e mata-mata é outro campeonato também, né, Jânio? É claro que a vantagem é interessante. Tem muito internauta chegando, muita gente se inscrevendo na FMF TV, a gente agradece. Então a gente também aproveita para explicar um pouco mais sobre o regulamento, né? Os dois primeiros colocados vão direto para a semifinal. O União já está aí meio que credenciado para essa semifinal, né? Com a campanha que vem fazendo. E se garantir a primeira colocação, tem a vantagem de decidir dentro de casa até o final da competição. É claro que vai ter que passar pela semi para chegar numa decisão. E o Cuiabá se classificou em primeiro lugar nos últimos anos, né? É o atual tricampeão, então é o time a ser batido, com certeza. O União foi lá em Cuiabá, conseguiu um empate, mesmo com um jogador a menos aí, desde do início, da metade do primeiro tempo. Então o União vai fazendo por merecer essa liderança isolada. Do terceiro ao sexto se classificam ali para uma mini quartas de final, chamada de playoffs. Né, o terceiro enfrenta o sexto, o quarto enfrenta o quinto, e aí depois tem o cruzamento com o primeiro e o segundo colocado na semifinal. O sétimo e o oitavo permanecem na primeira divisão, não se classificam e não caem, e o nono e o décimo vão para a segundona do ano que vem. Nesse momento a tabela tem União com 19 pontos, chegando a 7 jogos, 90% de aproveitamento. Cuiabá em segundo com 12, Misto em terceiro com 10, Luverdense em quarto com 8, empatado com o Operário Varzagranense em pontos, que está em quinto, o Nova Mutum em sexto com 7, seriam 6 classificados. Academia tem 6, Primavera tem 6, né, ali em stand-by, em sétimo e oitavo, Araguaia 5 e nono, já no Z2, e o Dom Bosco na lanterna com 4 pontos. Essa rodada ainda desenrola amanhã com Luverdense e Academia lá no Passo das Emas. O time de Rondonópolis vai até o Médio Norte, lá o Nortão, para tentar mais um resultado positivo, né? O Odil Soares, em 3 jogos, teve 2 vitórias agora consecutivas. Vai tentar surpreender lá o Luverdense, que é sua casa também, né? Sua ex-casa. O Odil, que começou como técnico lá nas redondezas do Passo das Emas. O Operário vai receber o Nova Mutum no Dito Souza, confronto diretíssimo ali, quinto e sexto colocado, respectivamente. O Cuiabá joga contra o Araguaia na Arena Pantanal, Cuiabá precisando de desencantar na Arena Pantanal, né? 4 jogos lá, foram 3 empates, né, que acaba decepcionando o torcedor, e uma goleada para cima do Dom Bosco. E Dom Bosco dada só na quarta-feira que vem, lá no Dutrinha. No fim de semana tem a 8ª rodada antes disso acontecer. As duas equipes já voltando para o segundo tempo de jogo. Pedro Lima vai observar aí os 11, se teve alguma modificação para esse segundo tempo. Aparentemente, me parece que ninguém mexeu aí para a volta desse segundo tempo, né? Mas daqui a pouquinho chega a informação. E União de olho também na Copa do Brasil. Dia 21, o time enfrenta o Atlético Goianiense pela Copa do Brasil, que rende uma verba boa. Só de participar da Copa do Brasil, a CBF dá uma fortuna aí. Mesmo perdendo, já leva, e se passar, vai dobrando, né? Se é primeiro, por exemplo, se ganha 600 Sim. mil. Você deve ganhar 750 mil pela participação, se passar mais um milhão e pouco, aí vai ajudando o time. Ainda tem mais a federação premiando com a maior torcida, 100 mil reais, e o time fazendo a final aqui é sério candidato a brigar por esse prêmio aí de melhor público no Campeonato Mato Grossense, né? Tem uma boa torcida, né? Uma torcida grande, União. Apito árbitro, com sua permissão, Gorduchinha rola pro segundo tempo aqui no Lutero Lopes. Olha a bola batida ali pro campo de ataque. Dominou o atacante, ajeitou, vai bater pro gol. Goleirão Caio, bom goleiro, dá um tapa nela, escanteio. Primeira jogada forte aí da equipe do Primavera. Ajeitou bem o atacante ali, o Matheus Alex. Finalização forte, o goleiro Caio, de mão trocada, tocou escanteio. Grande Paulo José, visitando daí o pessoal aí, né? Galera, marcando presença aqui na TV FMF. Olha a bola, vai ser batida ali, o levantamento na entrada da grande área. Bola levantada.
A zaga chegou afastando. Rebote do campo de ataque. Lucas Silva não tem o domínio e sai com ela. Arremesso manual do Primavera. Um minuto. Segundo tempo de jogo. Vem um levantamento ali na entrada da grande área do Pita. Fica no bate-rebate ali. Opa! Falta do atacante. E fica sentindo ali a chegada do Vinícius. O jogador do União está caído lá. Foi marcada a falta. É, e o Primavera já começou o segundo tempo tentando ali uma jogada, né, de efeito numa finalização. Boa defesa do Caio. O Caio que vem aparecendo muito bem, né, como titular do União, vai completando o seu sétimo jogo. Sempre quando é solicitado, corresponde bem, né, Jânio? Sim, bom goleiro. Elogiado pelo torcedor, pela diretoria, comissão técnica. Acertaram aí na contratação do goleiro Caio. É, o Caio que já é conhecido, né, do técnico Luciano Dias. É, tem boas passagens ali no futebol paulista. Hoje já com 28 anos, ele natural de Dracena. Estava no Noroeste no ano passado, já jogou no São Bernardo, Monte Azul, Botafogo de Ribeirão Preto, São Caetano, Grêmio Novo Horizontino, Comercial. Então vários clubes ali do interior de São Paulo. E é um goleiro que vai mostrando sua capacidade nesse campeonato mato-grossense. Olha o Marcão, Fabinho, bom lateral esquerdo da equipe do União. Ele passou mal, mas vem para recuperação. Novamente Fabinho. Começando com o Marcão. Lucas Silva. Recebe do Marcão, vai trabalhando lá pela direita. Tem o Índio, lateral aberto. Ele lançou na frente ali para Thiago Primão. Chega a zaga afastando de qualquer maneira ali com o Alisson. O Alisson Thiago tocou. Arremesso manual favorecendo a equipe do União lá pela direita. Campo ofensivo. Vem para a cobrança do arremesso manual. Bola lançada ali na entrada da grande área. Fabinho apontou ali para frente, viu Danielzinho, esse é arisco. Levou da ponta para meia, cruzou mal. A zaga tirou. Gabriel perdeu a jogada. Volta bem, Geandro. Que bola na frente, pro atacante Douglas Natan. Recomeçando com o Geandro. A tabela tocou mal para trás. Vem ali no pé de ferro, Lucas Silva na cobertura. Pegou no atacante o arremesso do União. Já cobrou. Passou o Índio. Ele vai no fundo em velocidade, tem velocidade, cruzou por trás do gol. Bandeira já marcava a saída de bola. Tiro de volta pro Primavera. Tem gente. Informação, arquibancada virtual, diz aí Pedro Lima. Torcedor aparecendo aqui no nosso chat da FMF TV, o Luiz Carlos Queiroz. Obrigado pela participação, também a Raíza Ribeiro na torcida pelo União. Adriana Cadevilha, que é mãe do Caio, né, do goleirão aí que tá bem no campeonato. Mãe de goleiro, a vida não é fácil, né, Jânio? Com certeza. Mas o Caio tá correspondendo bem demais nessa temporada. E o União rouba a bola ali no meio campo. Com o Douglas Natan, deixando pro Nadeuzinho, carrega com o Thomas. Motorzinho do União vai, abriu para Thiago Primão. Ele carrega pela direita, passou em velocidade ali o Douglas Natan. Tentou dar o tapa pro Thiago Primão, a zaga bateu nela, o lateral esquerdo França. Arremesso do Leão, já cobrou. Vem quem dominando, tá... Índio. Carregando aqui no meio. Fabinho recebe. O Gento tocou para ele, Fabinho novamente trabalhando com o Danielzinho. Vem pro meio, Fabinho. Carregou, tentou a tabela para Fabinho. Fez a fita para cima do primeiro, ajeitou para Thomas. Geandro. O volante domina, tocou para Danielzinho. Lançou por trás da zaga ali na frente, tentou a finta. Fabinho levou, entrou na área, vai cruzar. Zagueirão travou. Sai pro jogo, Gabriel. Tocando para Vinícius. Opa, chegada forte ali do Douglas Natan. Trombando com o lateral Gabriel. A arbitragem vai marcar a saída de bola ou a falta? É, e aí demorou demais o Fabinho, né, na hora de fazer o cruzamento. Agora o Douglas Natan se...
se dedicou aqui para fazer o corte, acabou sentindo um desconforto na beirada de campo. Quando quem tá por aqui é o Wilson Ferraz. Aí, Jânio, mandando um abraço para você aqui. Falou, acabei recordando sua narração na extinta Rádio Juventude AM. É, grande abraço do Wilson Ferraz, da Web Rádio Alto Astral Hits de Rondonópolis. Olha aí. Um abraço a você também, Wilson. É, gente que gosta da gente, que a gente gosta, né? Muito tempo. Extinta rádio, isso tem muitos anos. Valeu, seu Wilson. Obrigado também ao Fagner, lá de Juscimeira. Pedindo um abraço aí pro paizão, Dr. Cléo. Patrimônio histórico aí do União, doutor médico do Colorado. E aí o Luciano Dias parece que vai ter que mexer no time, viu, Jânio? É, tá sentindo ali o jogador do União. Devemos ter alteração. Quem sabe vem aí, né? O Anderson Canhoto, se for o Douglas Natan. É, foi. Ele tem o Anderson Canhoto no banco e pode mexer. É, realmente o Douglas Natan, né? Depois daquele carrinho que ele deu para fazer o corte, acabou sentindo ali um desconforto, parece que no músculo posterior da coxa esquerda. Tá ali sendo acompanhado pelo Dr. Cléo. Camisa 11, Douglas Natan, já vai deixando o campo, né, Jânio? Pra Sim. vinda aí do camisa 19. 19, o Brenner. É o Brenner. Então continua no banco ali o Anderson Canhoto, né? Sendo poupado. Pelo que eu apurei, o Canhoto tá voltando, né? Seria mais numa necessidade. E a União tá com o jogo não liquidado, mas um jogo até tranquilo, que tá na frente do placar, tá respirando, não tá tendo tanto sufoco. Então, por enquanto, o Canhoto não foi acionado. 7 minutos, segundo tempo de jogo. Dominando ali o quarto zagueiro, Matheus. Fazendo abertura para o França. Vem cruzamento ali para a entrada da grande área. Cabeceou mal ali a zaga, tirou. Rebote ainda do Primavera. Ajeitou na boca do gol, mas impedido. Boa saída do goleiro Caio. Bandeira já marcava a posição irregular. Quando agora entra o Brenner, com a 19, no lugar do contundido Douglas Natan. Confirmando aí, Pedro. Isso mesmo, Brenner, camisa 19, tá na vaga aí do Douglas Natan. Primeira alteração do jogo, pelo lado também do União. Lá vem o Fabinho, bom lateral, dominando. Tocando ali com Geandro. Ele faz abertura para Marcão. Caio, canetinha direito, o goleiro sai jogando com os pés, Marcão, tem Fabinho aberto, correndo na frente ali o Brenner, a bola lançada para o Brenner e também para o Danielzinho, Brenner dá um tapa inteligente, tocando para Geandro, Thomas, motorzinho carrega ali no meio campo, Thiago Primão, que bola, na frente para o Índio, se alcançar, o zagueiro travou com ele, tocou escanteio. É, União agora tenta mais uma saída, né? Depois que ficou com um jogador a menos ali uns 2, 3 minutos, o Primavera quase que infiltrou lá na zaga, né? Tava marcado impedimento ali, um pouco ajustado. E aí, agora União ganha mais um escanteio, vai subindo suas linhas. O jogo ainda me parece morno, viu, Jânio? Acho que o Primavera precisa reagir o mais rápido possível, porque senão o União vai conseguir levar até o fim dessa forma. Vem pro escanteio a equipe do União. Bola levantada, zaga tirou, rebote sobrou ali para Pita. Ele bate pro campo de ataque, vem na cabeçada ali o Lucas Silva. Tentou ajeitar ali pro comando do ataque, o Vinícius tirou pro atacante. Lucas Silva bem. Fez a finta para cima do primeiro, clareou a jogada. Vem descendo o Thiago Primão. Brenner tá na área, bola batida, forte, cruzou toda a extensão da grande área, saiu pela linha de fundo. Tiro de volta para a equipe do Primavera. Adilson. Goleirão. Tranquilamente sai jogando ali. Campo de retaguarda. Ele trabalha com Vinícius. Vem buscar no campo defensivo. Entregando ali para o Mendes. O França domina. Fez levantamento. Buscando o atacante. Subiu o Lucas Silva. Deixa com o goleiro Caio. Começa aqui sempre pela esquerda com o Fabinho. Bom lateral da equipe do União, vem pro jogo. Para Danielzinho. Boa dupla aqui pelo setor da esquerda. Ele deixa com o Geandro. Thomas.
Toca para Índio, para Thomas. Marcão. Domina na quarta zaga. Sai jogando aqui com o Fabinho. Viu bem, Brenner. Dominou. Se atrapalhou um pouquinho com a bola, fez o domínio completo, sai jogando com Thomas. Índio. Thomas. A batida na frente ali pro lateral Índio. Jogou na fogueira, a zaga vem na proteção, ganha bem lateral França. Mendes. Trava ali com o atacante do União, arremesso do Primavera. É, liberdade para jogar tem a União. Não é a melhor noite do União tecnicamente. Mas você vê ali que o Brenner, o Thomas, pega no meio campo. E aí o jogador do Primavera tá a 3 metros dele, não dá uma pressão. E quando o União perde a bola, essa marcação é mais forte. O Primavera vai ter que achar uma jogada. Né? Literalmente achar um lance aí aleatório. Buscar uma infiltração ali, um cochilo do União para poder buscar o resultado de empate. Olha o Caio trabalhando com o Vinícius. Abrindo na esquerda para o França. Ele levantou na entrada da grande área. A zaga do Leão chegou afastando. Amortece bem. Olha o contra-ataque gigante com o Danielzinho aqui pela esquerda. Vai passar o Fabinho em alta velocidade. Danielzinho levou. Viu a passagem do Fabinho. Ele cortou para o meio. Tinha 2 na marcação. Cortou para o lado errado. Contra-ataque agora do Primavera. Vem com o Caio. Descendo pela esquerda. Tem 1 na marcação. Ele rolou no meio. Livre, pegou o atacante, vai bater pro gol, pressou na zaga, vai saindo. A arbitragem está marcando ali. Escanteio. O escanteio favorecendo a equipe do Primavera. E o Francisco Assis está participando aqui com a gente, mandando o seu alô. O Jefferson Teixeira na torcida por um placar mais elástico aí do União, 3-0. Ronivaldo Silva torcendo pro União. E também o Diles. E o Walter, lá de Primavera, curtindo o jogo. Um abraço para toda essa galera, todo internauta que está interagindo conosco. Olha a bola batida na entrada da grande área, a zaga do União afastou mal. Travou na hora do chute o Thiago Primão. Rebote é da equipe do Primavera, que sai para o jogo. França levantou para correr lá o atacante na esquerda, volta bem Índio. Corta para o time do União e bate para o campo de ataque. Encontrou bem o Brenner. Olha que bola aqui na esquerda. A zaga apareceu bem, porque senão ia sobrar a cara a crachá o Danielzinho aqui, livre de marcação. Tirou a zaga. Bola partida na frente. Vem Marcão. Aí deu aquela de zagueiro. Né, Jânio? Para onde chegada... o nariz aponta, bola para fora. Sem brincadeira nenhuma ali o Marcão, que tá fazendo um grande campeonato também. Gabriel levantou lá do outro lado, põe o seu companheiro para correr, vem o Índio na marcação, tem dificuldade. Mesmo assim, fez o domínio. Recomeçando com França. Levou lá pelo setor da esquerda o Rainer, tentou fazer a finta ali na entrada da grande área, a zaga do União tirou. Índio sai jogando. A bola batida no meio, vem Evandro. Que finta. Tá livre de marcação aqui o Danielzinho. Se receber vai levar perigo. Carregou na ponta, lançou ali para Danielzinho. Da ponta para meia, tem 3 na marcação. A bola tocada aqui para Fabinho. Danielzinho, ele carrega. Vai tentar a finta, carregou para lá para cá. Da ponta para meia, levou, vai bater para o gol. Zagueirão travou, sobrou para Danielzinho. Opa! Pediu, sobrou, Thomas. Vai bater pro gol, o goleirão foi pra bola, ela passou. Thiago Primão chutou de longe. Jogadores do União reclamam toque de mão ali na entrada da grande área, mas foi um toque involuntário, Pedro. É, e que o Danielzinho ia fazendo, né? Como ele é habilidoso, uma jogada ali de futsal praticamente. Olha lá, ele toca e vai na mesma, depois consegue levar a marcação ali. E aí teve um passe que realmente bateu na mão do jogador do Primavera, tava na meia lua, né? Tava fora da área, mas realmente bateu na mão ali. A interpretação da arbitragem foi que não teve intenção, que não é pra falta. O lance prosseguiu, tiro de meta pro Primavera. Aí tem um jogador sentindo, já vai, né, tendo o desgaste. Ali é o camisa 7, Pita, e provavelmente
o Bruno Teixeira. Provavelmente não. Vai mexer, Jânio. Já dois jogadores aqui pelo lado do Primavera vão se preparando para entrar na partida. O camisa 5, o Judivan, que estava no banco de reservas, e também o 11, João Gabriel. Dois jogadores aí que vestem as camisas entre as 11 iniciais, mas estão no banco o Judivan e o João Gabriel. Vão se preparando aí, quem sabe, para entrar na partida. É, daqui a pouquinho informação de quem entra e quem sai, tá o 11 e o 5, como o Pedro falou. Daqui a pouquinho a gente informa. Olha, a equipe do Primavera perdeu a jogada. Grande saída ali do zagueiro da equipe do União. Adiantou, se animou no lance, fez a falta e pode levar cartão amarelo ali, hein? É, parece que vai escapar do cartão amarelo o Tomás, mas realmente uma falta ali que tinha uma jogada promissora e o Pedro Pio, o árbitro da partida, aplica um amarelo ali pro Marcão pelo lance anterior. Tá aí, portanto, é falta frontal a meta do goleiro Caio. Detalhe, eu acho que o João Gabriel vai esperar mais um pouquinho, né? O Judivan também. É porque tinha um jogador ali meio que machucado, talvez poderia sair, aí o Bruno ia mexer. Agora os dois já colocam o colete novamente. Vão aguardar mais um pouquinho para ir pro baile. E tem falta a equipe do Primavera, apesar da distância. Falta perigosa, tá lá para fazer a batida. O Gabriel tá de longe. Vem ali pra bola, bateu forte pro gol, por sobre a baliza, saiu linha de fundo. Tiro de volta favorecendo a equipe do União, que vence por 1-0. Tem gente. Vamos à arquibancada virtual. Diz aí, Pedro Lima. Igor Borges participando aqui com a gente. Obrigado, Igor. Sempre junto com a FMF TV. Também o Roger passando por aqui, falando para colocar o Camargo. Para dar mais intensidade aí no corredor pelo lado direito. Tá aí o treinador virtual do União, né, Jânio? Tá aí, portanto. Vem Primavera. Descendo. Que bola pro atacante. Olha só a finalização. E agora ele sentiu, hein? Parece que pôs a mão na coxa atrás ali, como se tivesse sentido uma distensão ali, o atacante, na hora que chutou. Mas ele já fez isso duas vezes, aí vem voltando normal. Mas ele leva a mão atrás das coxas, parecendo que recebeu uma fisgada, e tem jogador do União no solo. É, o segundo tempo tá um pouco mais parado, né? Jogadores parece que vão demonstrando um cansaço, alguns choques a mais. Eu não sei ali se saiu um cartão amarelo ali para a equipe do União agora. Mais um, não consegui identificar, tá, Jânio? Mas um jogador caído, jogo paralisado. Com certeza no segundo tempo teremos mais acréscimos. O jogo vai se arrastando um pouquinho. E é tempo pra gente agradecer o Evaristo Barbosa, que tá lá em Joinville, na torcida pelo União. Mas ele disse que vai ser um pouco no sufoco, né? 2-1 pro União. Que o Primavera ainda vai fazer um gol aqui no Lutero Lopes. Maria Clara Boloim, obrigado pela participação. Também o Paulo Henrique falou que o Thiago Primão é o baixinho mais gigante em campo. Verdade. Douglas Góes, obrigado pela participação. Jonilson falando que é mais 3 pontos para a equipe do Colorado, lá do Porto de Cuiabá. Falar nisso, ontem estive lá no Carnaval, lá em Cuiabá, lá no Porto. Transmissão do Olhar Cultura, toda a equipe do Ao Vivo MT. Uma noite diferente, Jânio. Saímos um pouco do futebol para curtir o Carnaval mato-grossense aí com transmissão do Ao Vivo MT, do Olhar Cultura. Mandar um abraço para toda a galera que estava junto com a gente lá, o Dom Cuiabano, a Elô Godoy, o Kaique e também a equipe aí do Lúcio Júnior, do meu amigo Ravel, que sempre está por aqui também em Rondonópolis. Bacana, e tive a galera tá na audiência. É, tive a informação que vocês junto com os foliões e que a cobertura arrasaram lá, hein? Olha a bola batida ali, o arbitragem tá mostrando cartão amarelo. Cera do goleiro Caio, né? Ainda 20 minutos, segundo tempo, muito jogo pela frente. Na hora de fazer a cera, né, Pedro? É, e aí o técnico Luciano Dias vai à loucura, né? Aí ele tira o boné, reclama com o quarto árbitro, paga geral ali pro assistente. Por conta desse cartão amarelo pro Caio. Olha a bola batida ali pro campo de ataque. Chega a zaga afastando com França. Mendes. Ele traz da ponta pra meia. Tem o Igor pedindo. A bola
vinha pro Igor, corte bem da equipe com o Brenner. Lançou, boa bola. Olha lá o Thiago Primão. Descendo pela esquerda, na habilidade, fez a finta. Recomeça a jogada ali com o Thomas. Brenner, linda a finta do Brenner. Tem o Danielzinho pedindo aqui do outro lado. Ele carrega lá, bobeou, perdeu. A bola tocada na zaga. Desviou ali no atacante. Olha a bola batida. Sobrando para a equipe do União, campo ofensivo. Viu bem, Fabinho aberto aqui pelo setor da esquerda, domínio lateral. Marcão. Trabalhando com o Índio. Levou para Thiago Primão. Passou o Índio, recebeu, levou de rondão, vem o cruzamento na boca do gol, bateu no zagueiro, saiu escanteio. Mais um escanteio para o União, lá pela direita. Vai ser autorizado pelo árbitro da partida. Vem para a bola, perigosa no cruzamento. Zagueirão subiu bem, Matheus. Tirou. Vinícius agora vem completa. Rebote sobrou ainda para a equipe do União. Recuperou bem. Danielzinho. Lançou mal na entrada da grande área. Era o zagueiro, Lucas Silva. Deu uma de zagueiro. Recuperação do Vinícius. Lançou para a corrida do atacante. Volta bem, Marcão. Inteiro, né? Um quilômetro na frente do Caio. Muito bem o Marcão ali na recomposição. E ainda uma saída de bola ali no peito, né, do Brenner. Teve um pouquinho de dificuldade, mas prosseguiu com o jogo, Jânio. Olha o Thomas tocando aqui para Fabinho. Lateral vem, na saúde, na velocidade. Lançou para Danielzinho. Ele sempre corta por meio. Passou aqui na ponta. No toque pro Brenner, tocou errado. Tocou dos pés ali do zagueirão que tirou. Ai, ai, ai. Olha o tocando para trás ali o Caio. Chegava o atacante Danielzinho ali, pressando com o zagueiro Matheus. O arremesso é pro Gabriel cobrar pro Primavera. Jânio, mais duas alterações no União. Se o Primavera não mexe, o União mexe. Vem o 17, Alex Naguib, no lugar do Thomas. Então o Alex Naguib entra aí na vaga do Thomas. E sai o camisa 10, Thiago Primão, para a entrada do Douglas Neto com a 20. Então já saíram aí do União o Douglas Natan, o Thiago Primão e o Thomas agora. Três alterações do Luciano Dias. Entraram o Alex Naguib, Brenner e Douglas Neto. Olha a bola ali, pressada. Sobra para a zaga do Primavera, Matheus. Abrindo para a França. Tem o Mendes ali próximo dele. A bola tocada lá do outro lado para Rainer. Vem trabalhando no campo defensivo ali, Alisson, Thiago. Esse é o Matheus. Zagueirão levanta ali para o campo de ataque para a corrida lá do Matheus Alex. A zaga do União chegou afastando. Gabriel luta por ela, ela sai. O arremesso já cobrado, teve pressa ali o Matheus Alex. Fica no bate-rebate, chega a zaga do Leão para cortar. Sai jogando ali no campo defensivo. Vem trazendo. Dominando ali. No campo defensivo. A equipe do Leão. Na velocidade, na habilidade. Tenta fazer a finta ali. Vem carregando para o meio o Douglas. Lançou na frente. Saiu a bola. Não dominou lá pelo setor da direita. O arremesso já cobrado pela equipe do Primavera. 25 passado, já segundo tempo de jogo. A equipe do Primavera domina no campo defensivo com o Adilson. Vem buscar ali atrás o Caio. Tem o Vinícius pedindo, ele lançou para o Mendes, lá pelo setor da esquerda. Lateral França se apresenta.
Ele corta para trás, vai recomeçar ali com o Caio. Tem o Vinícius pedindo. Bola na entrada da grande área. Tabelou bem, vem o cruzamento do França. A zaga do União afastou. Mesmo assim, fica a briga lá pelo setor da esquerda. Recuperação do Primavera. Lançou na área, Lucas Silva afastou. Tentou a jogada lá para a entrada da grande área novamente. Chega rasgando ali o Marcão e o goleiro cai no solo lá pedindo atendimento o Caio. É, ele sentiu o Caio, né? Deitou ali na pequena área, vai receber atendimento. Quando a torcida comemorou o chutão do Marcão, né? Chutou aqui para fora. O Lucas Silva já correu aqui para conversar com o Luciano. O Luciano vai ajustando sua equipe. Enquanto o Bruno Teixeira anda de um lado para o outro, olha o relógio, cruza os braços, Jânio, e vai pensando aonde que ele vai mexer. Ainda não mexeu, né? Primavera aí, já chegamos aí aos 27 desse segundo tempo. Primavera ainda não mexeu. Tá faltando, né, injetar alguma adrenalina ali no time do Primavera para poder tentar uma recuperação nesse segundo tempo. Foram poucas as saídas, é claro que num lance ali esporádico pode acontecer alguma coisa, mas não vem buscando isso veemente o time visitante. O União vai se fechando, vai se concentrando cada vez mais para quem sabe carimbar mais 3 pontos em casa. Gabriel tem arremesso manual para a equipe do Primavera aqui, campo ofensivo, vai jogar na área. Bola levantada, chegou o atacante ali, a zaga tirou. Despacha Fabinho. Vinha o Brenner brigar, chegou o atacante ali da equipe do União. Melhor Matheus. Recuperação ali do Douglas. Lançou na frente. Vem descendo, inversão de jogada aqui do outro lado para Danielzinho. Esse tem habilidade. Vai tentar a finta, cortou para meia, tocando ali para Fabinho, deixando com o Geandro. Que bola! Para Índio, entrou na área. Cruzamento nos braços do goleiro Adilson. Boa pontada do União, mas tinha jogador penetrando, ele chutou pro gol e perdeu uma grande oportunidade, ô Pedro. É, o Douglas Neto, né? Um passe bonito ali pro Índio, tentou o chute direto, aí ficou fácil pro goleiro Adilson. Aproveitar para mandar um abraço pro nosso amigo Luciano Feitosa, tá lá em Brasília, ele que sempre tá fazendo a cobertura aqui pela 104, né, de Rondonópolis, 104. Junto com o Matheus Batista. Hoje o Luciano tá só acompanhando na FMF-TV e com certeza no rádio também, que o Matheus está por aqui. Abraço, Luciano, engenheiro da bola. Gente boa, fazendo falta aqui em Rondonópolis. Olha a bola lançada para o contra-ataque. Ninguém do ataque do União. Tranquilo, Adilson. Também o pessoal do Pedra 90 lá em Cuiabá, na torcida pelo União. Olha aí, o torcedor lá em Cuiabá também olhando aqui para o Colorado, né? Torcendo aí pro líder do campeonato. Olha o Gabriel. Atacante domina bem ali o Matheus Alex. Deixando no meio com o Vinícius. Abriu para França Mendes. Vinícius. Lançou, tentou a tabela ali no campo de ataque. Volta bem Índio. Bom lateral. Tomou mais uma, vem pro campo de ataque. Trabalha com o Geandro. Esse é o Danielzinho. Vai na habilidade aqui para cima do seu marcador. Dominando ele. Carregando para Geandro. Abriu na frente. Vem o Douglas. Que passe, hein? Falou. Pega esse passinho aí, companheiro. Aí não deu pro Brenner. Jânio, vai mexer. Agora sim o Primavera resolveu mexer. O técnico Bruno Teixeira vai promover a campo ali. Os dois que a gente tinha falado aquela hora, né? O Judivan com a 5. E o João Gabriel com a 11. Vai saindo o Rainer, 17. Atuação bem apagada do Rainer, realmente, lá do lado esquerdo. E aí entra o 11, o João Gabriel, na ponta. João Gabriel, aí o menino. E o Judivan, camisa 5, vem pro lugar do Pita. 6 por meia dúzia, né? Aquela alteração ali. Um atacante pelo outro, dá um fôlego lá na ponta esquerda. Um volante pelo outro ali na cabeça de área. Sai o Pita para a entrada do Judivan. 5. Tá importante as mexidas da equipe do Primavera.
França. Já lançando lá, tentando a primeira do João. A zaga do União apareceu e tirou. Lucas Silva. Trabalhando com o Fabinho. Entrega aqui do outro lado para Danielzinho. Prendeu, Fabinho. Troca a bola no campo defensivo. Marcão. Bola com o Índio. Vem dominando o Índio. Lucas Silva. Tem Marcão, se quiser trabalhar aqui na quarta zaga. Ele prende a jogada. Índio. Levantou para o ataque. Não dominou. Tentou ali o Brenner. Rebote sobrou aqui. Para sair para o campo de ataque a equipe do Primavera. Bola batida na entrada da grande área. A zaga do União tira mais uma. Índio. No meio de dois. A arbitragem mandou seguir. Fica ali na disputa. Falta. Marcada ali para a equipe do União na marca dos 32, 1 a 0, gol aos 43,5, primeiro tempo de jogo do Douglas para a equipe do União. Douglas Natan, o autor do gol. União vai vencendo por 1 a 0. E se permanecer esse resultado, vai se consolidando. Líder isolado, invicto, na primeira colocação do Campeonato Mato-Grossense. Olha a bola batida ali no ataque. Chega dura, zaga com falta, tá parado o jogo, mais uma falta. Fica sentindo ali o atacante da equipe do União. Ali o França até abraçou o Pedro Pio agora, o árbitro da partida. Aí viraliza, hein, França? Ele lamentou ali, falou, de novo não, nem encostei, não fiz a falta. O árbitro marcou, ele foi lá, deu um abraço irônico, né, no Pedro Pio. O França que tá bem participativo do jogo, né? Inclusive o lance que o Primavera sofreu o gol, ele deu uma cochilada ali, mas agora tá mostrando que tá atento. E tem gente, viu? O Lorival Duque participou. Não entendi a surpresa, né, em que o torcedor do União tá lá em Cuiabá, né? Fala, a minha surpresa, realmente, né? Demonstrei um pouco de surpresa, mas a torcida do União é muito grande, tá por todos os cantos aí do estado de Mato Grosso, né? Também pelo Brasil aí, com certeza tem muitos torcedores do União. Lá vem Danielzinho pra Fabinho, foi no fundo, no cruzamento, Gabriel travou escanteio. A noite disse que o placar é 1 a 1. Olha isso, o Anivaldo ainda acha que o Primavera vai tirar um golzinho ali da cartola. É, e o torcedor pode continuar interagindo. Mandando o seu palpite, o placar, opinando. Sejam todos bem-vindos. Na bola ali para a cobrança. Vem o cruzamento na boca do gol, tirou mal a zaga. O atacante do União chutou por sobre a baliza. Linha de fundo. Sem problema nenhum para Adilson, que já sai jogando. Informação, Pedro. Você pediu e aí... O torcedor mandou aqui, né? O Sérgio de Souza. Meu placar é União 2 a 0. Olha aí o Primavera. Descendo o Primavera com o atacante. Na entrada da grande área, ele é grandalhão. A zaga do União tem dificuldade na marcação, mas ganha. Mais uma lá, a bola saiu. Mas a arbitragem está pegando falta em cima do atacante Matheus Alex. Me parece lateral, viu, Jane? É, não. Optou pelo lateral e não a falta. O cara se recuperou ali, levantou o atacante Matheus Alex. Primavera tem lateral com França, lá pelo setor da esquerda. Jogou a bola ali para a entrada da grande área. A zaga do União tirou parcialmente. Fica a disputa lá. Primavera tenta sair jogando. Truncado o jogo, ela sai mais uma vez. Arremesso já cobrado. Dominando na zaga aqui o Matheus. Domina, carrega. Abrindo ali para o Alisson, que deixa para Matheus França. O França. Da ponta para meia vem a equipe do Primavera. Bola batida na área. Chegou o Brenner, afastou. Dominou ali pela equipe do União. Fitou bem seu marcador. Luciano recebeu.
Olha o bom lateral, tocando aqui pro Azougue, ele é o Danielzinho, pra Luciano, foi no fundo, cruzou, bola perigosa da boca do gol! Na finalização foi atrapalhado pelo França, Adilson catou. Tinha sido mais um bom ataque do União com o Danielzinho, Fabinho aqui pela esquerda. União tem arremesso manual sem pressa nenhuma, 36 passados, segundo tempo de jogo, União vai segurando. Tinha dominado ali o Alex. A bola tocada para Marcão. Esse entrega para Fabinho. Carregando ali o Alex. Danielzinho. Dominando ali no campo defensivo. O Alex tocou. Vem trabalhando com o Marcão. Seu goleiro Caio. Não tem pressa nenhuma. Canetinha, direita, ele bate pro campo de ataque. Que bola que ele lançou. Alcançou o lançamento, é 2 contra 2. Bateu do outro lado, pode pintar no gol, bateu pro gol. Zagueirão travou. Matheus tirou na hora do chute. Que grande oportunidade. Cara crachá ali, o atacante Padu perdeu. É, e ali conseguiu um contra-ataque primordial a equipe do União. O Douglas Neto deu assistência pro Padu, e aí não pode perder, Padu. Aí tem que chapar ela, tentar tirar do goleiro. É, chutou ali de peito de pé em cima do Adilson, que foi bem, né? Cresceu ali pra cima do lance. Mas aí o Padu, que quase não teve chance, Jânio. Camisa 9, tem que aproveitar essa oportunidade. Que aí liquida o jogo, né? 2-0, a altura desta do campeonato. Pelo que o Primavera tá jogando hoje, fica muito difícil, é escanteio colorado. Escanteio já cobrado ali pelo Alex, bola na boca do gol, sobrou pro atacante, para lá, para cá, ele dominou para Indy, vai bater pro gol, Adilson! Toca na bola, ela sai escanteio, que lance, Pedro! É, e se no lance anterior eu tirei um pouco o mérito do Adilson em relação, né, à defesa, agora o Adilson fez milagre, né? Agora bateu ali na mão direita dele, ainda passou por trás do corpo dele para ir para a linha de fundo, mais um escanteio, pressão do União, que quer decretar a vitória aqui no Lutero. 38 e 30 passado, segundo tempo de jogo, tem escanteio, a equipe do União. Vem bola com o Alex na boca do gol, o goleiro saiu cabeceada para fora do gol. A arbitragem já marcava a bola no chão ali, falta, carga faltosa na pequena área, o goleiro é intocável. Falta para a equipe do Primavera. Cobrou Adilson. França. Recebe de volta o França. Tem o Matheus pedindo. Recebe Matheus. Vinícius vem buscar ali atrás. Domina. Lançou na frente. Subiu na cabeçada. Fabinho afastou, mas ela já havia saído. Arremesso para Gabriel cobrar. Lateral do Primavera joga lá, no campo ofensivo. Tirou a zaga do União, arremesso manual mais à frente. E vai mexer o União, duas alterações, hein? É, agora o União vai fazer todas as suas alterações. Entra o 21, Ian, o Ian Maranhão. Vem ali no lugar do Padu, camisa 9. E também o 16... Marcelo Sandeschi, ele que vem para a vaga do Danielzinho. Marcelo Sandeschi, que é lateral esquerdo, entra no lugar do Danielzinho. Então vai fazer uma dobradinha aqui com o Fabinho, Jânio. Já já eu explico melhor. Mas de fato, Luciano Dias fez suas 5 modificações. Agora promoveu aí o Ian Maranhão e o Marcelo Sandeschi. E lá vem o Fabinho, na velocidade, com fôlego. Vinta cega para cima do primeiro, arredondou ali no meio. Chegou a zaga, com saúde o João tirou. Esse é o Gabriel, sofreu a falta. Ia tentar sair jogando no meio de três, sofreu a falta e ele vai caminhando lá pro lado da área. Detalhe. Informe. Acho que o Padu jogou um copo de água ali no chão, meio
estressado deve ser por ele ter perdido aquele gol, né? Porque o União tá muito bem, obrigado aí na frente de todo mundo. E o Padu não pode estressar com ninguém que não seja ele, né? Tem que fazer esse gol aí, Jânio. Olha o Primavera. Olha o Primavera com o Igor, cruzou, passou pelo atacante. Observa ali o goleiro cai, ela sai direto pela linha de fundo. Tiro de volta para a equipe do União na marca dos 41 passados. Segundo tempo de jogo. Tem gente, Luiz Carlos aqui de Rondonópolis, segue o líder, é o recado dele. O Valdecir do Nascimento tá lá em Jaciara, na torcida pelo União também. O Maicon Adjala falou, precisa urgente de um meio campo de criação, que o Primão não tá dando conta do recado, é o recado do Adjala. Também o Douglas Góes falando que o Primavera tá precisando de meio campo, lateral e atacante. Ô Douglas, me ajuda aí, precisa do time inteiro então. Vem o Primavera. Descendo pela esquerda com França. Mendes. Da ponta ele traz para meia. Abriu aqui do outro lado para Gabriel. Leva o lateral, tocando aqui do outro lado para Vinícius. Esse é o Matheus. Alisson, Thiago. Matheus. Troca figurinha aqui do campo ofensivo, esse é o Vinícius. O Caio pede, recebe, toca para Vinícius. Caio. Tabelando lá com França. Lateral domina. Vai arredondar aqui do outro lado. Vem carregando ali. O Judivan. A bola foi invertida, saiu. Marca arbitragem favorecendo a equipe do União. Caminhando já para a marca aí dos 43 minutos, segundo tempo de jogo no placar, a equipe do União vai vencendo por 1 a 0 a equipe do Primavera. Mandar um abraço aqui, Jânio, para o coordenador das categorias de base, também um dos diretores da Federação Mato Grossense de Futebol, Eduardo Henrique, que está lá em Lucas do Rio Verde, acompanhando a FMF TV. Amanhã vai estar acompanhando o jogo lá no Passo das Emas. Olha a bola, no campo de ataque, enfiou lá para a França, veio o cruzamento na boca do gol, a zaga afastou mal, batendo para o gol, o zagueirão travou! Salvou o gol de empate da equipe do Primavera, chegou bem ali, escanteio, ô Pedro, que lance! É, um lance aí promissor, né, do Primavera, o Caio teve a chance da finalização com a escorregada ali do defensor do União, quando parece que não tem mais como buscar um empate, que o time do Primavera não tem mais força, Jânio, o futebol é assim, prega surpresas, o União não matou o jogo, tá correndo risco de levar um empate. Escanteio pro Primavera na área. Subiu bem para afastar de cabeça ali o Douglas. Rebote sobrou para ele. Contra-ataque gigante da equipe do União. Deu um break na bola. Alex domina. Tem um na marcação. Sofreu a falta. Chegou na marcação ali. E vai abrir os braços ali. Não gostou do drible. O lateral França. Fez a falta, o juiz marcou. É, mas foi esperto. França não se envolveu em confusão para não levar mais um cartão amarelo, ali o Ian Maranhão meio que acabou provocando ele. Falta é de jogo, você não pode revidar. E aí o Luciano Dias reclamou e levou o cartão amarelo, né? Também aplicou cartão amarelo para mais um membro ali da comissão técnica do União. Luciano vai colocando a mão na cintura, abre os braços, reclama, é muita reclamação aqui pro lado da arbitragem. Ainda mais o União que tá aí liderando, tá com folga, tá dominando o jogo. Tem que matar o jogo lá, Luciano. Fala pro Padu matar o jogo lá, né, Jânio? É verdade. Que aí não fica esse estresse todo aí na beira de campo. Jogador tem que, né, corresponder, fazer o gol. E esse segundo tempo muito parado, né? O Pedro Pio acabou parando muito jogo, muitas faltas, muitos cartões. Agora sai mais um ali pro time do Primavera. O Judivan. Judivan, Jânio. É, leva o canarinho da terra, marcado, vai catimbando União.
6 minutos de acréscimo. Vamos até os 51. Subiu a placa ali o quarto árbitro. Já estamos chegando na marca dos 46. Portanto, aí vai faltar 5 minutos de bola rolando. Tempo para sair mais gol, Pedro. Tá legal. A Tânia tá em Monte Castelo, interior de São Paulo, torcendo pro União. O Hélio também passando por aqui. Amanda Farias, obrigado pela participação lá do Maranhão, acompanhando aí o Colorado. E a FMFTV, claro. Tem a falta a equipe do União, vem para a cobrança o Sander. Lançou na boca do gol, o zagueirão chegou travando, bateu no atacante, é tiro de volta pro Primavera. Um abraço também pro meu parceiro Vantoni, tá na área, grande Vantoni, craque de bola. Sempre acompanhando o futebol mato-grossense, sempre presente também em alguns jogos festivos. Meu parceiro Vantoni, obrigado, hein? Segue o Vantoni aí, galera. Gente boa demais. Olha o Caio, dominando. Gabriel passou aqui pela direita, pediu, recebeu, vai no fôlego. Vem cruzamento na boca do gol, a zaga do União volta para afastar. Domina bem, opa, agressão ali, hein? Foi fazer a proteção e vai levar o cartão. É, aí o Douglas Neto, né? Não, perdão, o camisa 21, o Ian Maranhão, entrou agora há pouco. Foi fazer a proteção, acertou o rosto do adversário e recebeu o cartão amarelo. Realmente foi um tapa ali no rosto do adversário. Tem falta a equipe do Juventude, chegamos na marca dos 47. União vai vencendo por 1-0, final de jogo aqui no Lutero Lopes. A equipe do Primavera crescendo, finalzinho de partida, querendo o gol de empate. Na bola, lateral França, sai lá da esquerda, vem aqui na direita, campo ofensivo para fazer a batida. Dois jogadores formando a muralha humana da equipe do União ali. Pode até bater direto ou cruzar, bola perigosa. França. Para se redimir, hein, Jânio? Sim, lá vem ele. Fez levantamento na boca do gol, o atacante subiu, cabeceou direto para fora, sem nenhum problema para o goleiro Caio. Jânio, aproveitar que a gente chegou aí aos 48, já, né, 48 desse segundo tempo, nossa audiência está batendo aqui um bom alcance, para a gente tentar bater a meta de 500 likes, né, o que a produção passou, para você, antes de deixar a transmissão, antes do final do jogo, deixe seu joinha aí, seu like na nossa transmissão, para poder a FMFTV ter mais apoio aí para levar as emoções do futebol mato-grossense. E vamos conseguir. Olha a bola batida ali para o campo de ataque. Vem a equipe do Primavera. Descendo com Gabriel. Dá 4 na marcação. O juiz manda seguir. Levou. No gás. Fez a fita para o primeiro. Opa! Pegou ali o Alex por trás. Vai levar cartão. O juiz marca a falta. Tá poupando o jogador ali do cartão, mas a falta favorecendo a equipe do União, que vai catimbar na cobrança. Muitos cartões amarelos, agora o Alisson Thiago, camisa 16, né? Ficou pendurado, leva o amarelinho dele. E o Alex Najib fazendo uma boa articulação ali no meio campo, né? Passando o pé em cima da bola, mostrando sua qualidade também, Alex. Entrou no segundo tempo, tem que mostrar resultado, viu, Jânio? Briga por posição aí no União. Tá boa e isso faz um time vencedor. Todo mundo querendo, se dando ao máximo para buscar aí essa classificação na liderança. Olha o Sander, vem descendo, vai bater pro gol, saiu à direita do goleiro Adilson, que observou. Tiro de volta para a equipe do Primavera. O Edin, lá de São Lourenço, tá ligado na transmissão. Tamo junto, Vantoni, fim do ano. Fim do ano não, né? Logo mais estamos juntos por aí. Olha o Primavera escapando lá pelo setor da esquerda. Vai tentar ali a jogada. A bola desviada saiu. A arbitragem está dando posse de bola para o Neu. Informe. Detalhe, alguns torcedores já vão indo ali para a saída do Lutero. Vai acompanhar o finalzinho de jogo já perto do portão, né? Perdão, quarta-feira de cinzas, pós-carnaval. Ainda tem tempo para descansar um pouquinho, para voltar o batidão. O torcedor vai saindo feliz, né, com a vitória do União, né, por 1-0. Um jogo morno, um jogo que não teve tantas emoções, mas União controlando a partida dentro de casa. E o torcedor aqui da organizada
dando aquela batucada, cantando, porque sabe que a semifinal é logo ali do Campeonato Mato-Grossense. Apito, árbitro! Fim de papo aqui no Lutero Lopes, vitória do União, 1 a 0, primeiro tempo de jogo, gol de Douglas Natan. Aos 43,5, União líder, mais líder do que nunca, chegando aos 19 pontos, e o torcedor grita: siga, acompanhe o líder. Uma vitória maiúscula da equipe do União, apesar de não ter apresentado um grande futebol, mas que deixa o seu torcedor satisfeito pelo resultado de 1 a 0. Manchete da matéria, Jânio: dever de casa, né? Exato. União fez o dever de casa, pode colocar aí em caps lock, que com certeza 1 a 0, 3 pontos, 100% de aproveitamento no Lutero Lopes, é para deixar o torcedor orgulhoso. É claro que nem todo jogo União vai, né, ter aquele desempenho acima do nível, mas consegue uma vitória importantíssima já para carimbar, no mínimo, a segunda colocação do Campeonato Mato-Grossense e encaminhar muito bem a liderança isolada, né? Eu já acho que tem o Araguaia na última rodada aqui no Lutero, União provavelmente vai conseguir aí um resultado positivo, tem o clássico contra o Misto, né, no próximo sábado, e é o dever de casa que tinha que fazer diante do Primavera, joga a responsabilidade pro Primavera lá na briga contra o rebaixamento, um pouco da tabela tá ajustada lá embaixo, mas o União não tem nada a ver com isso. 7 jogos, 6 vitórias, 1 empate, 12 gols pró, 3 gols contra e 9 de saldo de gols, 90% de aproveitamento, carimba com certeza sua vaga na semifinal direta, e agora só vai buscar, quem sabe, essa liderança da primeira fase para ter todos os critérios ali para decidir as partidas dentro de casa. Já o Primavera, Jânio, vai ter que ralar, né? Tem o Dom Bosco no domingo, o Dom Bosco vai ficar com um jogo a menos, que vai ocorrer na quarta que vem, o clássico vovô. Então o Primavera joga no Dutrinha no próximo domingo fora de casa e depois encerra com o Misto lá no Cerradão. Pega os dois times cuiabanos, não tem vida fácil, tá liberando o Z2 com 6 pontos. E o Academia, que saiu, né, da zona de sufoco no último sábado, tem um adversário difícil, que é o Cuiabá, né? O bicho papão do Campeonato Mato-Grossense. Pega o Luverdense fora e Cuiabá aqui, né? É, jogo duro aí para a equipe do Academia, vai depender desse resultado contra o Cuiabá. A sua chance de continuar vivo na competição, Pedro. Agradecer toda a audiência que bateu os nossos 500 likes, até passamos mais 40. Obrigado mesmo por deixar aí o seu joinha antes de ir embora. A gente já vai trazendo ali os melhores momentos, com a nossa produção, e aí depois repassar a tabela, ou melhor, a tabela já até passei, né? Repassar aí como que ficou o União, o Primavera e os jogos que vão ocorrer nessa quinta-feira. Se a gente já tiver pronto aí, Jânio, os melhores momentos, pede pro Wesley aí, fazendo favor. Não, beleza, aí pode comentar os melhores momentos dessa vitória do União. Tá aí, né, o União, ali o Academia, perdão, o Primavera chegando ali no ataque, o União apertou um pouquinho, né, pra tentar ali o seu primeiro gol, né, esses lances aí do primeiro tempo, né, esses lances aí do primeiro tempo, né, Jânio? Isso. Que a gente já viu no intervalo, o Primavera teve essa tentativa de longe. Faltou volume, né, pro Primavera no campo ofensivo, né? Como já vem faltando no campeonato todo. São 3 gols apenas que o time fez. E aí o golaço. Thiago Primão foi muito esperto, cobrou rápido. Douglas Natan fez o dele, um chute certeiro ali pro fundo do gol. Acho que não cabe a reclamação. Aí no segundo tempo o Primavera começou, parecia que ia ter uma reação, mas logo o União voltou a ter controle da partida, foi cozinhando a vitória, sofreu um pouquinho, né? Um pouquinho aí algumas chegadas do Primavera, essa aí que desviou, levou um pouco de perigo, aí o Danielzinho fez ótima jogada na entrada da área, foi mão ali fora da área, mas a arbitragem estava muito próxima ao lance, entendeu que foi sem intenção, e aí o União incorporou cada vez mais, né, o campo de ataque. Esse passe aí foi de quem? Foi do Brenner, né? Eu tinha falado durante o jogo que era o Douglas Neto, mas o Brenner que acertou aquele passe. O União foi tendo mais esse volume ofensivo e mostrando que o Primavera não ia ter tanto poder
para buscar uma reação. Aí o Padu era para matar o jogo. Aí era para fazer 2-0, sair pro abraço, fazer o terceiro gol dele no campeonato, mas deixou a desejar. Chutaço aí também do Brenner, né? Entrou muito bem o Brenner, hein? Bom garoto o Brenner, correspondeu no segundo tempo hoje. Essa chance do Primavera de sair com um pontinho aqui de Rondonópolis, desperdiçou. E assim ficou o jogo, o dever de casa do União, conseguindo aí essa mais uma vitória, 100% de aproveitamento aqui dentro de Rondonópolis. Tá aí, os melhores momentos, né, do jogo inteiro, a vitória do União, placar magrinho, mas o que vale é o dever de casa, né? O time vence por 1-0, gol do Douglas Natan no primeiro tempo. União é líder com 19 pontos, mais duas partidas, né? Misto e o Araguaia. Misto fora o Araguaia aqui dentro de casa, finalizando a sua participação. O time que tem tudo para se continuar nesse ritmo, chegar em primeiro lugar. Vamos lá, União tem 19 pontos, está na liderança isolada. E o Primavera em oitavo ali na zona, né, próximo da zona do rebaixamento, com 6 pontos. Amanhã a gente tem Luverdense e Academia, Operário e Nova Mutum, Cuiabá e Araguaia, todos os jogos às 19 horas, com transmissão da FMFTV, para completar essa 7ª rodada, clássico vovô, na quarta-feira que vem. No fim de semana, o União volta a campo sábado, provavelmente lá no Dutrinha, que precisou ser fechado durante a semana, mas a promessa da Secretaria de Esporte e Lazer de Cuiabá é devolver o Dutrinha para esse jogo, esse clássico, né, misto e União. E o Primavera visita o Dom Bosco também lá no Dutrinha. Então as duas equipes que jogaram aqui hoje vão para a capital mato-grossense jogar pela 8ª rodada. Jânio, amanhã estarei de volta através da Arena Pantanal, lá na Arena Pantanal, com o jogo entre Cuiabá e Araguaia. Agradecer aqui a Raquel Rocha, também meu parceiro Wendel Bodão, todo o pessoal que acompanhou na FMFTV. Agradeço a sua companhia e até uma próxima oportunidade. Prazer todo nosso ter trabalhado com essa equipe maravilhosa. Você, Pedro Lima, bom retorno com toda a equipe. Bom trabalho amanhã na sequência do Campeonato Mato Grossense. FMFTV, sempre nos grandes espetáculos do Mato Grossense, você não perde um só lance. As imagens aqui foi do cinegrafista Varley, com os trabalhos do Wesley na mesa central, trazendo os melhores momentos e você tendo essas melhores imagens. Em nome de toda a equipe, Jânio Silva deseja a todos, a você internauta que participou, interagiu conosco, fez bater aí, nós alcançamos o que precisava, passou até a da sua participação, muito obrigado e campeonato continue, você vai continuar sendo o nosso ouvinte. Um abraço a todos, tenha uma feliz noite, até o próximo evento.